Do dia 7 do 6 de 2016, terça-feira. Vereadora Marta, por gentileza, verificação decora. Verificação decora senhor presidente. Vereadora Edmar bom vereadora Anitta Costa-Beber, com atestado médico, vereador César Guem, em plenário, vereador Daniel Diniz, vereadora Doutora Deile Silva, em plenário, Vereador Isaías Romero em plenário. Vereador Pastor João Chaves. Vereador João Causa em plenário. Vereador Jorge Trindade em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte em plenário. Vereador Manuel Badic. Vereador Marcelo Badic, em plenário. Ah, vereador Manuel Badic em plenário vereadora Marta Zanella, em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Aito de Nardim, em plenário, vereadora Sandra Rebelato, em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavores Fernandes, em viagem autorizada, vereador Coronel Vargas, em viagem autorizada, e vereador Werner Rembrandt. Temos quórum, senhor presidente. Discussão e votação de ata. Ata número 17, 2016, da sessão plenária ordinária, do dia 19 de 4 de 2016. Ata número 17A, 2016, sessão plenária ordinária do dia 19 de 4 de 2016. Essa é de reunião extraordinária. Ata número 18, 2016, sessão plenária ordinária dia 26 de 4 de 2016. Atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico, dia 6 de 6 de 2016, às 15 horas, em discussão as atas. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. que discordam, manifestam. Aprovado. Para conhecimento da plenária. Correspondências recebidas: A Correspondência comunicada: O Ministério da Educação comunica a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, no montante de R$ reais. O Poder Executivo. Comunica o recebimento de recursos federais no montante de 12.048.776 reais. Relatório. A Comissão Técnica do Poder Executivo uh, apresenta relatório sobre o modelo de saneamento para o município de Santa Maria. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações de diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora de Marcos vereadora Anitta Costa Beber, vereador Daniel Diniz, vereador Dr. Tavores, vereadora doutora Adelie Silva, vereador Luciano Guerra, vereador Manuel Badic, vereadora Marta Zanella, vereador Ovidio Maier, vereador pastor João Chaves, vereador Paulo Ayrton Bernardim, vereadora Sandra Rebelato. Relatórios de viagem. O vereador Sérgio Siquim, com destino a Porto Alegre, saída do dia 1 de 6 e retorno também no dia 1 de 6. Realizou viagem para cumprir agendas junto ao deputado, junto ao deputado federal Afonso Ran, tratando de assuntos referentes às demandas do município. Relatórios e comprovantes à disposição na diretoria desta casa. Os informes da secretaria estão feitos, senhor presidente. Nós passaremos ao expediente nobre. Para compor a nossa mesa, nós convidamos o senhor Coronel Giovanni Carrión de Freitas, comandante do Centro de Adestramento e Avaliação Sul. Nós convidamos a oradora, a vereadora Sandra, proponente do expediente nobre, em homenagem a um ano do Centro de Adestramento e Avaliação Sul e a inauguração do simulador de fogo. Excelentíssimo senhor presidente do Poder Legislativo de Santa Maria. Caras colegas vereadoras, caros colegas vereadores, Coronel Carrião, público que nos assiste, Santa Maria vive, desde a sua origem, um acampamento militar, uma sucessão evolutiva ininterrupta. Nós, tora Sandra, gostaríamos de suspender. Senhoras e senhores, nossos representantes do sindicato, nós solicitamos, uh, vocês são bem-vindos ao, ao nosso plenário. Nós temos uma capacidade para 100 lugares. A doutora Sandra está fazendo expediente nobre. Então, logo ela conclua o expediente nobre. Nós iremos abrir o espaço para os representantes sindicatos, servidores públicos do município, para dialogar com os vereadores. E a gente solicita, por gentileza, que vocês possam contribuir conosco para que a doutora Sandra possa concluir o expediente nobre. Então, logo à conclusão dele, nós iremos abrir espaço para os servidores. Então nós vamos reabrir a sessão. Todos aqueles senhores que estão de pé e tiver lugares para sentar, a gente pede por gentileza que possam ocupar os lugares. E pedir para que os nossos vigilantes possam coordenar a entrada lá para a capacidade máxima. Senhor tá presidente. Obrigado pelo silêncio. A gente agradece a todos. Então, nós vamos reabrir a sessão com a palavra a vereadora Sandra, pelo tempo de mental de 30 minutos. Senhor presidente, nós estamos usando a, este espaço em homenagem ao primeiro aniversário do Centro de Avaliação de Adestramento e Avaliação Sul. Que se localiza no e Eu dizia que Santa Maria vive, desde a sua origem, um acampamento militar, uma sucessão evolutiva ininterrupta na sua histórica vocação cultural e militar. Relevantes fatos e atos poderiam ser referidos como marcantes. Mas hoje queremos sublinhar o primeiro aniversário do Centro de Adestramento e Avaliação, localizado em área do Campo de Instrução de Santa Maria. Ali, onde Maneco Pedroso, herói de Santa Maria, mestiço de pele morena, filho de um português e da Índia Isabel Maria, em 1801, reuniu um grupo de 20 voluntários e investiu contra a guarda da fronteira do Fortim Espanhol de São Martinho para expulsar os espanhóis daquela posição, seguindo até o território das Missões, defendendo o nosso chão até a assinatura. Do Acordo de Paz firmado em dezembro de 1801. Como recompensa, Portugal lhe ofereceu a propriedade da Estância de São Pedro, conhecida como Fazenda Sarandi, atual Campo de Instrução de Santa Maria, onde até hoje se encontram as ruínas de sua casa. Maneco Pedroso foi protagonista de uma obra épica, guiado pelos seus ideais nobres e altruístas, de sacrifício, dedicação, valentia, justiça, liberdade e paz. Um verdadeiro visionário que transcende, transcendeu suas próprias condições de homem rude, Simples. Pois muito bem, recentemente o Ministério da Defesa estabeleceu medidas com vistas a um processo de modernização e transformação do Exército Brasileiro face aos desafios impostos pelo veloz informacional. Transparente e conectado mundo atual. De implantação de um novo sistema operacional militar terrestre, o Exército Brasileiro selecionou Santa Maria para ser o berço do Centro de Adestramento e Avaliação Sul. E esta escolha decorreu da necessidade de se buscar. Uma solução para a coordenação de modernos meios de instrução que estavam sendo colocados sob o comando da 3 Divisão do Exército e também da estratégica localização de nosso município de Noconi Sul. Também foi considerada a concentração das tropas blindadas no Comando Militar Sul e a existência do campo de instrução de Santa Maria, bem como a proximidade do campo de instrução Barão de São Borja Saicã em Rosário do Sul. Nós, parlamentares, já visitamos as instalações e assistimos exposição e palestras sobre o que é o Centro de Adestramento e Avaliação Sul? Sobre as modalidades de simulação viva, virtual e construtiva. Sobre a atenuação dos problemas ambientais e economia de recursos financeiros com a utilização deste treinamento. Sobre a maior eficácia no treinamento das tropas, inclusive. Com a diminuição de riscos. Entendemos, a partir destas visitas e aprendizados, a magnitude da criação deste centro, cuja importância ultrapassa o aquartelamento consubstanciado no aperfeiçoamento do treinamento coletivo, estendendo-se ao nosso município. De forma altamente progressista e desenvolvimentista, motivo pelo qual este Parlamento, legítima representação do povo de Santa Maria, sente-se honrado em poder ressaltá-lo como marco histórico de larga expressão e concretização de tradição histórica da fazenda Sarandi de Maneco Pedroso. Assim, Santa Maria assume a responsabilidade de sediar esta organização militar que tem como missão contribuir no treinamento e capacitação de tropas de qualquer natureza, preferencialmente blindadas e mecanizadas, por meio da imitação do combate, com ênfase na utilização dos meios de simulação integrados. Desta responsabilidade, decorre a necessidade da formação de um ambiente fértil e receptivo de inovação, fomento e desenvolvimento de tecnologias e de conhecimentos. Contamos com a ADESME, catalisadora da disposição de, das lideranças públicas, privadas e acadêmicas, de apresentar propostas e definir ações destinadas a assegurar o crescimento sustentável de Santa Maria e região, o que está consubstanciado. No plano estratégico de desenvolvimento econômico e social de Santa Maria, contamos também com o Tecnoparque, cuja missão é promover o desenvolvimento regional sustentável, gerando oportunidades de desenvolvimento regional, científico e tecnológico e disseminar a cultura. De empreender e inovar com vistas a afirmar Santa Maria também como um polo de defesa. O Tecnoparque tem como objetivo articular lideranças civis e militares para atuarem em parceria nos setores de defesa e segurança e consolidar o Santa Maria Tecnoparque. Como provedor de soluções de defesa e segurança, neste estão a Prefeitura Municipal, a Universidade Federal de Santa Maria, a Unifra, a UBRA, a CACISME, a GESME e o Sindicato das Empresas de Informática do Rio Grande do Sul. Tudo isto agregado, nos garante o sucesso do polo de defesa, tão bem planejado, estruturado e cantado em dois seminários internacionais de defesa, já realizados em nossa cidade, com a presença, inclusive, de outros países, como a Alemanha, o Canadá, o Chile, a Espanha. Os Estados Unidos, a Itália, o Reino Unido, a Suécia, a Suíça, a Ucrânia e o Uruguai. O Centro de Adestramento e Avaliação coloca Santa Maria internacionalmente em nível de excelência no que se refere ao emprego de novas tecnologias de defesa e também. Suscita e desafia o que Santa Maria vocacionalmente possui e produz, conhecimento. O poder de, de, legislativo de Santa Maria, em anunciando e festejando este primeiro aniversário deste centro, vem nesta hora. Pelo expediente nobre, rito regimentalmente previsto no regimento desta casa, agradecer ao Centro de Adestramento e Avaliação pela oportunidade que oferece para o fortalecimento da economia do município através da indústria, da prestação de serviços, do turismo. Do comércio, da cultura e do cientificismo decorrentes da existência do mesmo. O funcionamento desta organização militar aciona no seu viés a iniciativa privada e o meio acadêmico, acarretando o desenvolvimento dos empreendimentos já existentes e é o surgimento de novos empreendimentos, tornando Santa Maria uma terra de oportunidades. O poder público tem a sua parte. Incluir em seu plano plurianual que deverá ser elaborado em 2017, primeiro ano da próxima legislatura, Ações que deem suporte a este processo de transformação do nosso município. O centro de adestramento e avaliação é a concretização do reconhecimento da grandeza da vida, da obra e do valor do patrono do Exército, o Duque de Caxias, o mais destacado brasileiro de seu tempo. Que pautou sua vida na pacificação dos espíritos, no respeito e dignidade da pessoa humana na paz e na guerra, e nos esforços unificadores da pátria, impedindo a fragmentação do espaço soberano do Brasil. Mais proximamente a nós e ao nosso tempo, Muitas pessoas envolveram-se e envolvem-se com esta mesma disposição para a criação de um polo de defesa em Santa Maria. Cito o general de Exército Carlos Bolivar Goelner, o general de Exército Antônio Hamilton Martins Mourão, ambos do Comando Militar Sul. O General de Exército Araquém de Albuquerque, o General de Exército Sérgio Westphalen Etchegói, e hoje o General de Divisão José Carlos Cardoso, que na peculiar disponibilidade e presenças constantes estimulam e impulsionam a nossa gente ao trabalho e ao estudo. É o exército brasileiro, instituição nacional permanente, garantida pela mesma espada invicta que empunhou Caxias, que se torna protagonista de uma nova época, qualificando-se internamente e também Propiciando a integração com os meios acadêmicos, empresariais e governamentais da nossa amada Santa Maria. Muito obrigado, Exército Brasileiro, por tudo que Santa Maria recebe por vosso intermédio. Hoje é o centro de adestramento e avaliação que se ergue, Repetindo na versão atual as lições do visionário Maneco Pedroso, tal como consta na placa existente ao lado do casarão no campo de instrução de Santa Maria, datada de 1978. Abrir aspas. Hoje somos treinados neste mesmo campo. Orientados pelo exemplo de nossos heróis daquela época, para defendermos a pátria que nos doaram. Fechar aspas. Para este novo equipamento, com nova tecnologia, um homem foi destacado por seus superiores para coordenar. A operacionalização. Coronel Giovanni Carrião de Freitas. Seu devotamento, sua absoluta coerência de conduta, seu insuperável sentimento de dever, sua sensibilidade de abraçar a comunidade, o seu dom de tudo executar com exatidão de detalhes a tempo e a hora, pensando abnegadamente no interesse superior da nação, colaborou para o sucesso do pro, que, para que o para O sucesso do projeto inovador acontecesse. Obrigado, Coronel Carrião. Parabéns Centro de Adestramento e Avaliação Sul pelo seu primeiro aniversário. Peço agora que o Coronel Carrião utilize esta tribuna para finalizar esta fala. Excelentíssimo senhor vereador Luiz Carlos Fortes, presidente da Câmara dos Vereadores Santa Maria, em nome de quem saúdo os demais membros desta Casa, a Casa do Povo, senhoras e senhores aqui presentes. Para mim é uma honra ocupar esta tribuna e falar para toda a sociedade santamariense deste grande e eu posso dizer, o maior investimento do Exército Brasileiro na região sul do país. E como a vereadora que me antecedeu nas suas palavras já mencionou, Santa Maria reúne excelentes condições para isso. É a sua história, é o seu povo e a infraestrutura aqui pré-existente. Estudamos dois anos para planejar aquele centro, aquele quartel. Que todos viram ali no vídeo. Não foi fácil. É um projeto único da América Latina. Visitamos alguns países, como por exemplo a Rússia, Estados Unidos, Canadá, Suécia, Alemanha, França, Espanha, Inglaterra, para saber o que esses países fazem para treinar as suas tropas usando os simuladores. E aqui vem um comentário muito importante para que todos saibam. Em época de crise ou não, recursos públicos são importantes, o seu manuseio adequado. É um projeto grande, sim, mas o mais importante desse projeto é a grande economia que vai trazer para o Brasil treinando as suas tropas, o seu exército. Com o emprego de simuladores. E com isso, Santa Maria torna-se hoje um polo de referência internacional de tecnologia empregando simulação. Eu agradeço a essa oportunidade que essa distinta casa dá ao Exército Brasileiro, mais uma vez, diga-te de passagem, para falarmos deste projeto. Oportunidade em que eu os convido a participar conosco, sábado, agora próximo, dia 11, a partir das 11 horas, estaremos comemorando o primeiro aniversário desse centro. E também teremos a inauguração do seu primeiro simulador. Quando falamos em simulador, os senhores e senhoras talvez não tenham noção do que, que se trata, mas esse simulador. Só a sua estrutura física é dez vezes maior a esta sala que nós estamos reunidos agora, em virtude da quantidade de sistemas computacionais que pertencem a um sistema como esse. Um único prédio, um único simulador. Em seu estado final, serão mais dez simuladores desta mesma magnitude. Para que vejam o tamanho que vai ser, as imagens foram bem claras. Eu quero trazer alguns números para que vocês vejam o quanto é importante um projeto desses para um país como o nosso, gigante. A mídia internacional, a imprensa internacional, europeia, asiática, norte-americana, já esteve em Santa Maria para conhecer esse projeto. Dezenas de empresas estrangeiras vêm nos visitando. Querendo vir para Santa Maria trazer a sua estrutura para dar suporte a esse projeto e certamente oportunidades de emprego e retenção de capital intelectual que tanto as nossas universidades produzem e, por vezes, têm que sair de Santa Maria para conseguir uma oportunidade melhor de emprego. Então vejam, senhores, a importância e as consequências de um projeto desse para o Brasil. E quando eu falo Brasil, eu abro um parênteses, como bom gaúcho que sou, corporativista, a nossa terra é beneficiada com isso. Santa Maria é beneficiada com isso. Todos nós somos beneficiados. com isso. A economia brasileira, por incrível que pareça, é beneficiada com isso. Então eu queria compartilhar esta alegria de comemorarmos o um primeiro aniversário Onde será prestigiado por várias autoridades vinda de vários locais do Brasil, mas seria interessante que o próprio povo santamariense também soubesse o que está acontecendo na sua terra de relevante e que até jornalistas do mundo inteiro venham saber o que é isso. Eu me sinto também muito orgulhoso e honrado por ter sido escolhido pelas autoridades militares do Exército. Por ter me chamado para a implantação e estudar esse projeto. Mas eu devo isso a toda a nossa equipe, que começamos há três anos atrás com apenas oito militares. Hoje o centro conta com 120 militares e chegaremos a mil militares que significa o maior quartel de Santa Maria. Mas eu estou falando cerca daqui a 10 anos. Então, mais uma vez, vereador, forte, muito obrigado pela oportunidade. Agradeço a, a, a esta casa, agradeço ao povo e gostaríamos de contar com a presença de vocês conosco nesta festa. Muito obrigado. Obrigado, Coronel. Coronel Freitas. A doutora Sandra irá fazer uma entrega dos livros da nossa casa aqui, da da Lei do Livro, Vossa Excelência. Então o senhor possa receber em homenagem também desse poder. Parabéns, vereadora Sandra, pelo expediente nobre. E eu não tenho dúvida nenhuma que esse centro de adestramento ele vai ajudar muito Santa Maria na questão socioeconômica. Parabéns pelo seu trabalho e por tudo que tem feito por Santa Maria e tenho certeza que fará muito pela nossa cidade, pelo nosso estado e pelo nosso país. nós. Então nós vamos suspender a sessão para alguns minutos para cumprimentar o Coronel Giovanni Carrão de Freitas e logo após nós vamos retomar a sessão. Gostaria de que o os representantes do sindicato servidores do nosso município pudesse também vir até a mesa aqui enquanto a sessão está interrompida para nós deliberar o uso da tribuna para o senhor se manifestar nessa tarde. Então está suspensa a sessão. Renato está por aí? Renatos, nossos servidores. Acho que que liberar eles. Solicitamos que o senhor José Carlos da Silva Bittencourt, vice-diretor da Escola Marissa Santa, Santa Marta, para que possa se dirigir até a tribuna. Nós vamos, o professor José Carlos, nosso vice-diretor, irá usar o tempo regimental de até 15 minutos. Com o tempo, diretor, de até 15 minutos. Ok. Obrigado. Uma boa tarde a todos que se fazem presente na Câmara de Vereadores de Santa Maria. Saúdo de maneira especial. O presidente da casa, senhor Forte, os demais vereadores aqui presentes e também o vereador Isaías, que é nosso amigo e companheiro de missão e que nos proporcionou esse espaço de poder partilhar com o município e com a cidade o trabalho da instituição marista. Antes de começar a fala, gostaria de agradecer aos sindicalistas pela oportunidade de podermos falar antes. Nós trouxemos as crianças aqui para que elas pudessem estar presentes no momento. Até porque a missão da instituição ela se faz com e para as crianças. Se a Escola Santa Marta neste ano completa 18 anos, é com vocês e para vocês que nós existimos. Muito obrigado por estarem conosco. Eu começo a minha fala dizendo que talvez eu não ocupe todo o tempo previsto, os 15 minutos. Mas é meu desejo que as palavras que eu, vá, que eu vá proferir aqui, elas expressem o quanto somos gratos pela oportunidade que essa, que essa cidade nos dá de poder partilhar com vocês a nossa história, o nosso trabalho e a nossa crença. E eu começo falando uh, e trazendo, rememorando, uma afirmação do nosso fundador, o fundador da Instituição Marista, o padre Champagnat. Ele dizia o seguinte: para bem educar uma criança, antes de tudo, é preciso que a gente ame ela, e ame ela sem restrição, todas igualmente. A instituição dos Pequenos Irmãos de Maria, ou a Instituição Marista como todos nós conhecemos pelo colégio aqui no centro e pela escola Santa Marta lá no bairro Nova Santa Marta, ela se insere nas conjunturas do mundo numa trajetória histórica de 200 anos. Em julho do ano que vem, a nossa instituição, ela celebra 200 anos de existência. 200 anos aonde um cara um padre chamado Champagnat percebeu numa realidade uma necessidade e fez dessa necessidade, dessa conjuntura, o seu sonho, a sua crença, a força de onde ele tirava aquilo que ele acreditava. Hoje a Rede Marista presente no Brasil, presente no Rio Grande do Sul e na Amazônia. Ela atua em duas dimensões. Colégios pagos que nós todos conhecemos, o Colégio Santa Maria aqui é o centro, mas atua preferencialmente nas realidades vulneráveis. E por essa razão, Santa Maria, ela possui uma unidade chamada Escola Marista Santa Marta e Centro Social Marista Santa Marta. É para essas crianças e é por essas crianças que a instituição ela existe. O advento dos 200 anos da nossa instituição ela é, um, é um momento propício para que a gente possa repensar e reformular o nosso jeito de educar. E quando a gente pensa no nosso processo de educação, a gente tem que pensar primeiro neles, porque são eles os interlocutores da nossa missão. O que eles querem e o que nós desejamos para eles. A ação educativa marista no Brasil. Ela perpassa três províncias, três organizações institucionais: Província Centro-Norte, que abarca as cidades do norte do Brasil, Província Centro-Sul, região central, e Província Marista Sul-Amazônia, Rio Grande do Sul e Distrito da Amazônia, da qual a unidade Marista Santa Marta ela faz parte. Há 18 anos atrás, os irmãos vieram para a localidade Santa Marta e perceberam naquela realidade algo muito parecido com a história fundante do Instituto. Marcelino Champagnat, que foi o padre que fundou a instituição há 200 anos atrás, percebeu um apelo. Crianças em situação de vulnerabilidade precisavam de atendimento. Os irmãos, ao chegarem na Nova Santa Marta, perceberam a mesma dinâmica. Uma comunidade que necessitava ser escutada e ser atendida nas suas fragilidades. Os irmãos, mediante essa realidade, não podiam ficar de braços cruzados e fizeram algo. Durante os primeiros anos, lutaram junto e com a comunidade por aquilo que são direitos e aquilo que é direito deles. Anos seguintes, a ação dos irmãos tornou-se concretude, ou seja, formou-se um espaço, um espaço educacional, para que essas crianças, os jovens e os adolescentes pudessem ter uma educação de qualidade. Aquilo que é direito deles. A pedagogia marista hoje no mundo, ela se caracteriza se caracteriza por um, uma dimensão. Nós deixamos marcas e nós queremos deixar marcas. E que marca é essa que a instituição quer deixar? Hoje temos certeza que a marca que nós queremos deixar é a marca da gratidão por podermos fazermos um encontro de duas histórias. A história da instituição e a história das pessoas que vão até ela. Funcionários, estudantes, parceiros e amigos. Eu tenho a convicta certeza que a unidade Marista Santa Marta, a Escola Marista Santa Marta, deixou, deixa, e deixará marcas significativas ainda na comunidade. Marcas estas que simbolizam e eu reforço o encontro de histórias, a história da vida dos alunos, dos estudantes e a nossa história como instituição. Hoje a unidade ela atende ou conta com aproximadamente 1.300 estudantes. E esses 1.300 estudantes participam de atividades curriculares e extracurriculares. O que é o extracurricular? A gente sabe que toda criança ela precisa de uma educação que é formal, precisa saber ler, precisa saber escrever. Mas uma criança também precisa formar-se humanamente. Esse extracurricular é essa formação humana, baseada nos valores do nosso fundador, que acreditava no, na construção de uma sociedade justa. Solidária e fraterna. Desejamos que também essa marca marista que, que nós tentamos imprimir nos nossos estudantes contemple isso. Um cidadão comprometido com uma sociedade justa, fraterna e solidária. A Escola Marista, a Rede Marista, agradece esses 18 anos de confiança depositados no nosso trabalho e pela oportunidade que temos de poder partilhar com vocês o trabalho da rede, o qual nós acreditamos ser um trabalho sério. Tem a fala de alguns, alguns pensadores, até mesmo Jesus Cristo dizia, o testemunho que a gente dá do nosso trabalho ele não é válido, porque a gente falar daquilo que é nosso é duvidoso. Mas o relato e o testemunho de outras pessoas, pessoas que falam da, do nosso trabalho, ele carrega um outro sentido ele carrega uma verdade. Nesse sentido, eu convido que a gente possa assistir um vídeo institucional aonde mostra onde nós poderemos visualizar esses relatos, pessoas que passaram pela trajetória marista e que nelas foram deixadas marcas, que possamos ver. Todo dia nesses 38 anos de professor, eu digo para ti. Todos os dias eu aprendo. Lá a senhora me mostrou o talento que eu tinha, que eu nem sabia que eu tinha. <laughs> eu não imaginava. Pá, como é que eu vou ser ator? Pá, ganhei conhecimento de ser ator. Eu posso ser ator. Coisa maravilhosa. Eu ainda não era tão enturmado com os que estavam no segundo e no terceiro ano, eu estava no primeiro ano. E todos me passaram uma segurança que eu cheguei no jogo na hora e a gente ganhou. A gente ganhou o campeonato estadual. Nossa, eu tenho que saber como é que é esse colégio. E aí, quando eu cheguei lá para fazer a minha entrevista no primeiro dia, eu vi a estrutura maravilhosa que tinha. Quando eu recebi a notícia que eu estaria estudando lá, foi uma das melhores notícias que eu já tinha recebido, porque eu estava muito, muito feliz de estudar lá. As mães não sabem ler, os pais não sabem escrever. E isso que me fascina, ensinar a pessoa que não sabe. Eu pretendo continuar com o voluntariado sempre, porque uma coisa assim tão importante dedicar um pouquinho de tempo pras outras pessoas, sabe? eu também tenho esse sonhozinho que eu acho que todo mundo tem, que é de mudar um pouco do mundo eu quero ser essa profe quero ser igual essa profe quero fazer o bem, quero transformar a vida assim como a minha foi transformada e fazer com que as crianças acreditem nos seus sonhos e queiram ser pessoas de bem eu tenho uma menina que eu acompanhei ela também e o ano passado ela se formou, ela saiu, né? E eu olhando ela, eu me vi porque não é fácil entender a vida lá dentro, dentro da nossa comunidade. É um grande orgulho poder falar assim, eu sou marista, mas ao mesmo tempo eu vejo que não é só um orgulho, mas sim uma forma de transformar vidas. Na verdade, a escola pra mim é tudo. É na escola que a gente vai aprender e vai ser quem nós somos. Os maristas, pra mim, se vivem como uma família que tá sempre aí pra me ajudar e me apoiar. Daí ele disse: Eu sou teu irmão, tenho meu irmão. Mas eu não te conheço como é que é meu irmão. Quando às vezes eu podia aparecer lá em casa lá, vai, eu não sei nem meu irmão, primeira vez que vejo meu irmão. Esses marcos que já tá fazendo parte da vida, né? não De tentei descobrir meus irmãos que eu não conhecia. O que ser marista? Fui. É ser um outro Cristo, né? para a juventude, para a infância, apontando o caminho da salvação. Se o certo social não existisse, eu ia fazer um. Onde eu moro, ser marista mudou toda a comunidade, mudou a realidade de muitas pessoas, tanto dos mais novos até os mais velhos. Eu ah, tenho muitos sonhos, mas é dar uma vida boa para o meu filho. Uh, agora, próximo ano, eu espero que eu consiga lá por ele na creche que tem ele na comunidade que é Marista. Olha essa coisa maravilhosa do Marista que é sempre querer unir as pessoas, sempre querer fazer o melhor. E aí quando a educação desse porte entra na vida da gente é para transformar, é para mudar, é para melhorar. Quando ele me deu a notícia de que ele viria trabalhar na rede Marista, mais uma vez aquele elo daquela corrente não se rompeu. Um aluno marista vai ser marista para sempre. Eu tenho esse orgulho. Ser marista para mim é ser solidário, é ajudar desde em projetos maiores como em ações menores. Ser marista é ter amor ao próximo, é cuidar das pessoas, é ter respeito. É dar oportunidade. Eu não consigo definir marista, é uma palavra só. Para mim, ser marista é tudo. É tudo. Há pouco mais de sete meses, eu me formei em Direito. E essa vontade de conhecimento, de buscar conhecimento, de, de evoluir, é uma herança que eu trago. Uma herança marista que eu trago. Gratidão para o passado, paixão para o presente e esperança para o futuro. Posso, para terminar a minha fala. Agradecemos pela oportunidade que temos de nesses 18 anos fazer parte da história de Santa Maria. Vereador Isaías, muito obrigado pela oportunidade de podermos estarmos aqui. Obrigado. Obrigado, professor José Carlos da Silva Bittencourt, vice-diretor da Escola Marista. Uh, Receba o nosso carinho e nosso respeito por todos os professores, servidores, colaboradores da Rede Marista da Nova Santa Marta, que a gente sabe do trabalho desenvolvido naquela região há 18 anos e a transformação social que tem feito de muita importância para nós santamarenses. Obrigado. Nós vamos, professora, aí para a questão para as crianças poderem sair, a gente usa a porta lateral aqui, certo? Um servidor nosso acompanha vocês depois na saída. vereadores Por gentileza pode vamos marcar registrar

Parte do tempo. Só um pouquinho, só deixa o pessoal se acomodar que melhor ali com, a, com as faixas. Tá bom. Com a palavra, Renato. Boa tarde, presidente. Boa tarde, mais vereadores. Boa tarde, colegas servidores. É, em primeiro lugar, gostaria de agradecer à Câmara de Vereadores por esse espaço. Sabemos os trâmites legais para se conseguir a tribuna livre, mas, mesmo assim, nos foi dado esse espaço. Nós estamos hoje... É, Desde o início da manhã, mobilizados, trabalhando, lutando e defendendo a categoria como um todo. Por quê? Porque estamos diante de um anteprojeto, de uma ideia, de um projeto ou de uma formulação, de uma alteração na lei que vem beneficiar apenas parte da categoria. Os servidores públicos municipais não são contra o ponto digital servidores municipais não estão fugindo do trabalho. Mesmo porque todo servidor municipal sabe das suas responsabilidades, principalmente quando prestou concurso e sabia exatamente o salário que receberia e a carga horária que deveria cumprir. O servidor público é contra aquele ataque à isonomia. O servidor público é contra o afronte dos seus direitos. Porque não podemos deixar passar um projeto de lei que vem reduzir a carga horária de apenas alguns servidores, ou seja, beneficiar apenas alguns, enquanto todo o restante da categoria sofre com a defasagem salarial. É uma realidade do município de Santa Maria que hoje, depois de oito anos de governo, nós temos 67% de defasagem salarial. É óbvio que nenhum profissional vai querer se submeter a um salário desses. Mas, mesmo assim, aqui nós estamos. Cada um desses servidores que estão sentado na plateia, ocupando as galerias, prestaram concurso. Cumpriram e cumprem com a sua carga horária até hoje. E é inadmissível nós sermos afrontados com um projeto que visa reduzir a carga horária de alguns sem reduzir o seu salário. Primeiro que isso fere a Constituição. Segundo que nós não somos divididos por classes. Nós somos servidores como um todo. Cada um tem a sua obrigação. Não é o médico que trabalha sozinho no posto de saúde. Ele tem lá a enfermeira, ele tem a recepcionista, a técnica da enfermagem, todos esses Trabalhadores formam um conjunto para que a saúde funcione. O operador de máquina não trabalha sozinho, ele precisa do pessoal das obras como um conjunto: ele precisa do motorista, ele precisa dos serviços gerais. Todos nós somos colegas e trabalhamos juntos. E é por isso que nós estamos aqui hoje. O que nós queremos é isonomia. O que nós queremos é que seja respeitado o direito e a igualdade de todos. Em conversa hoje cedo, 11h30 da manhã, o prefeito Schirmer diz e afirmou que não sabe de projeto, que esse projeto não existe. Mas nós estamos alertas. E quando o projeto foi apresentado no Conselho Municipal de Saúde, nós lá estávamos. E temos a consciência, como dirigente sindical, que toda e qualquer documento, principalmente a ata de um conselho, tem validade. Nós não estamos brincando. Nós não estamos aqui é, ocupando simplesmente a tribuna livre para fazer uma brincadeira, uma simples mobilização. Não. Nós estamos defendendo, além dos servidores municipais de Santa Maria, a sociedade santamariense, aquela pessoa mais humilde que precisa do atendimento médico, porque Usar a alegação de que o salário do médico é pouco e de que por isso temos que reduzir a carga horária dele, manter o mesmo salário, vai afetar quem? Vai afetar aquela pessoa que realmente precisa do sistema único de saúde e que não vai ter o um médico. Porque se hoje ele deveria cumprir 40 horas e baixar para 20, vai simplesmente reduzir o número de atendimentos. Se hoje ele atende 10 fichas. Depois desse projeto, ele vai atender cinco fichas. E se hoje o município não tem dinheiro para aumentar o salário do servidor, que é esta alegação, de onde é que ele vai tirar dinheiro para contratar outro médico para trabalhar as outras 20 horas que o primeiro deixou de trabalhar porque teve sua carga horária reduzida? Nós não estamos brincando. Isso não é uma questão apenas dos servidores municipais de Santa Maria. Isso é uma questão da sociedade santamariense como um todo. E nós, volto a dizer, estamos alertas. Alertas por quê? Porque em oito anos de governo, nós não conseguimos negociar nem mesmo a revisão geral anual. Em oito anos de governo, nós não conseguimos mexer no plano de carreira do servidor, que reflete hoje uma defasagem salarial de 67%. Em oito anos, nós nunca fomos ouvidos, nós nunca fomos recebidos. E agora, ao apagar das luzes, no final do mandato, somos surpreendidos com um projeto de lei que favorece apenas alguns servidores. Nós não podemos tolerar isso. Nós não podemos admitir isso. E hoje, a mobilização toda foi por conta deste anteprojeto, deste projeto ou desta ideia, como disse o prefeito Chirme. E por que da Câmara de Vereadores? Porque essa é a casa do povo. É aqui que as leis são votadas, é para cá que vêm os projetos. São os senhores que vão outorgar esta situação. Os senhores é que vão dizer se esse projeto é certo ou é errado. E a responsabilidade será dos senhores de aprovar ou rejeitar esse projeto. E meus senhores, podem ter certeza que não somos contra nenhum tipo de ideia que venha beneficiar o servidor e a comunidade de Santa Maria. Nós somos contra a ditadura, nós somos contra a resoluções construídas e arquitetadas dentro de gabinetes, sem externar a população, sem externar a comunidade dos servidores municipais. E é por isso que nós, hoje, fizemos uso da palavra na Tribuna Livre para defender não somente a categoria dos municipais, mas sim toda a sociedade santamariense. Eu queria aproveitar a oportunidade para convidar os servidores municipais para a assembleia no dia 9, no clube comercial, ali na frente da praça, às 18 horas, às 18 horas, tá? Para que nós possamos fazer uma avaliação do movimento e tirar novas deliberações. Mais uma vez, eu agradeço a oportunidade e principalmente, eu agradeço a cada servidor, a cada servidora que teve a coragem de vir para a rua hoje lutar pelos seus direitos, porque a luta não é minha, a luta é de vocês. Nós, do sindicato dos municipários, somos representantes da vontade de todos vocês. Muito obrigado. Nós queremos agradecer a presença de todos servidores públicos do município, das diversas secretarias. Dizer que essa Câmara de vereadores não tem nenhum projeto por parte do executivo dessa natureza aqui. Na realidade, se a senhora me der licença, eu estou falando, por gentileza. Por gentileza. Né? Acredito que todos vocês vieram aqui, nós recebemos e sempre vamos receber de braços abertos, porque nós entendemos e conhecemos o serviço que vocês prestam para o município, para a nossa sociedade. E, e muitos aqui a gente conhece muito bem. E essa casa nunca se furtou de dialogar com vocês, de hipótese alguma, jamais iria impedir de qualquer manifestação aqui dentro. Então, portanto, o nosso compromisso com os servidores e com a Sociedade Santa Maria é de representá-los. Portanto, o Renato foi muito feliz na sua fala, a gente já tem recebido outras categorias aqui, na presidência, nas comissões da Câmara de Vereadores, e vocês podem ter certeza que nada, nada que virá para essa casa será votado sem discutir com vocês. Nada. Certo? Nós, nós iremos, iremos procurar, nós temos uma agenda, eu, como presidente dessa Câmara e o líder do governo, quinta-feira às nove horas com o prefeito Schirmer, para tratar desse assunto, porque... Chegou através de vocês para nós é, esse assunto, certo? Porque não tem nenhum projeto aqui ainda, como vocês disseram, nessa casa, certo? Então nós iremos até o Poder Executivo pedir esclarecimento ao senhor prefeito, como vocês foram hoje de manhã, certo? E nós iremos chamá-los, as categorias e o sindicato, para dialogar se de fato vir esse projeto para casa. Nós não vamos votar. Nada aqui a toque de caixa, nada em regime de urgência que não for bem discutido com vocês e com a Sociedade de Santa Maria. Tá, Renato? Vereador Maneco. Questão de ordem, senhor presidente. Então, logo o senhor abra os trabalhos. Eu solicitaria o espaço da Comissão de Saúde até para. Fazer uma discussão em cima do tema, o qual já discutimos dentro da comissão e tomamos algumas posições, inclusive com os demais vereadores dessa casa, para que os servidores da área da saúde tenham conhecimento do nosso posicionamento. Tá bom. Então, esse é o nosso compromisso com vocês, certo? Com o sindicato, com os servidores, e aqui tem servidores de todas as secretarias é, do nosso município. E um grande número de servidores da Secretaria de Saúde. Certo? Então, essa Câmara está assumindo um compromisso público com vocês: que nada irá avançar aqui, vir para essa casa sem uma ampla discussão com todos vocês. Então, nós vamos reabrir a sessão, é, deliberando já o espaço da Comissão de Saúde. É interessante que vocês possam se fazer presente, quem quiser, evidentemente, para escutar o nosso presidente da Comissão de Saúde da Câmara de Vereadores. Então, a sessão ah, está aberta e nós reiniciado novamente o tempo regimental de é até 10 minutos para o presidente da Comissão de Saúde. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Fortes, senhores vereadores, senhoras vereadoras, em especial as pessoas que estão na nossa galeria, e em especial aqueles ligados à saúde do nosso município, e também ao presidente do sindicato, Renato, que já o parabenizei e o faço a todos os demais servidores que vieram ordeiramente a esta casa solicitar o que é de direito de vocês. Então, fica aqui esse registro, e é assim que se faz o crescimento de uma cidade em todo sentido. Então, é... É pedindo, é, é colocando os fatos e a gente podendo, como legislador, construir essa caminhada. É, eu gostaria de dizer que também nos preocupa e queremos saber o projeto, que até então não chegou a esta casa, mas dizer que a nossa comissão está atenta, a Comissão de Saúde, a qual fizemos parte como presidente, e que já assumimos um compromisso, esse é um compromisso assumido, que, se esse projeto vier a esta casa, nós vamos tomar conhecimento, vamos provocar uma audiência pública, e aí esperamos a presença de todos vocês. É, entendemos que a saúde não se é, discute individual, se discute num todo, e que todos, cada um da saúde, desde o auxiliar até o médico, todos têm um papel importante e sem diferença. Esse é o nosso entendimento, até como educador e também educador da área de saúde. E também eu concordo que redução de carga horária sem é, reduzir salário, isso é inconstitucional. E eu acredito que o prefeito não vai mandar uma lei inconstitucional nesta casa. Tenho certeza que a nossa assessoria jurídica já vai, de antemão, dizer que é inviável. É, entendemos, sim, que hoje há uma perda salarial, que foi colocada aqui em torno... É, de 67% e que precisamos sim um plano de carreira. E aí dizer a todos vocês: todos vocês, que nós tivemos numa reunião convidados pelo Conselho é, Municipal de Saúde, aonde também estava presente o vereador é, pastor João Chaves e, e representante de outros vereadores, e discutimos nesse plano, discutimos essa possibilidade. E, e aí eu me reporto ao passado, que por uma falha porque em 2002 veio a esta casa um plano de carreira de outros servidores e naquela ocasião eu fui o relator e quis naquele momento incluir responsabilidade técnica de diferentes áreas como hoje engenheiros e técnicos estão um salário superior a todos da área da saúde e naquele momento é, não houve por parte a manifestação e o interesse é passado vamos esquecer vamos pensar o presente e vamos é, pensar o futuro então eu estou aqui para esse debate como comissão de saúde e entendendo que nós precisamos urgente trabalhar em cima de um plano de carreira e a valorização da saúde como um todo e finalizo a nossa fala dizendo presidente que é, já discutimos com os demais vereadores também desta casa e esse projeto se assim chegar nós vamos trabalhar em cima deles mas com a presença de cada um dos senhores contribuindo nesta construção somos totalmente totalmente contrário benefício a alguns em detrimento de outros e encerro a minha fala dizendo a saúde é um todo e deve ser tratada desta forma obrigado Pede ali, Mané. Pede ali, pede ali. Vereador Marcelo Bisonho. Solicito o espaço de liderança ler? da nossa bancada, do PDT. Vereador Marcelo Bisonho irá usar o tempo regimental da bancada do PDT pelo tempo de 10 minutos. Vereador Romero. Só questão de ordem, eu faço questão nada para. O vereador Maneco não, não falou o nome dos vereadores que integram a Comissão de Saúde. Vereador Jorjão, esse vereador que vos fala, vereador Daniel Diniz, vereador Ovid Maier e vereador Luciano, que também estamos juntos dentro da Comissão nesse trabalho. Vereador Romero, essa Comissão de Saúde representa os 21 vereadores. Então, com a Eu sei que ela representa, mas na comissão não estão os 21, como tem outras comissão que eu também não estou, vereador. Essa comissão representa, sim. Claro que os 21 representam, isso eu sei. Mas dentro da comissão são os integrantes, somos nós. São sete vereadores. Vereador Marcelo Bisoy, pelo tempo de mentalidade é até dez minutos. Senhor Presidente, vereadores, vereadoras, faço questão de usar a tribuna porque entendo que esse é o momento em que a população de Santa Maria e os nossos servidores públicos municipais eles estão vindo à nossa Câmara de Vereadores não só para nos alertarmos, mas também para saber a posição de todos nós caso esse projeto chegue até essa casa. A gente tem acompanhado pela imprensa que o projeto, a ideia, ela existe de fato. Não existe direito, ainda porque não foi protocolado nessa casa, não foi concebido ainda de forma legal. Foi debatido no Conselho Municipal de Saúde, pela secretária Vânia, que no Conselho, com a fala, representa sim o governo municipal. Dessa ideia, dessa proposta de mexer radicalmente na isonomia dos servidores públicos municipais e criar uma divisão desnecessária dentro da área da saúde em Santa Maria. Dentro dessa leitura. Eu quero aqui fazer um apelo e com certeza o vereador César Guen, que a gente tem conversado, dialogado muito, que fique apenas na ideia do prefeito ou da secretária Vânia que esse projeto não seja concebido e trazido para esse poder legislativo. Se porventura esse projeto vir até esse poder, eu quero já aqui de forma antecipada dizer que voto de forma contrária. Não concordo com esse projeto da prefeitura municipal. Quero dizer isso. Que, quero dizer isso. Principalmente porque eu penso, como foi dito aqui pelo presidente da Comissão de Saúde, e essa comissão, todos nós vereadores não podemos participar, que nós somos 21 e só pode 7. Eu até o ano passado participava, mas a comissão tem feito um grande trabalho nessa casa desde o primeiro ano dessa legislatura e nos representa os 21. Na fala do vereador Maneco, que também é um comungo das suas palavras que nós não concordamos porque entendemos que temos que ter um planejamento, um projeto de gestão a médio e longo prazo em nossa cidade. Nós estamos no final de mandato. Eu acho que temos que fazer uma discussão profunda e ampla do plano de carreira de vários direitos dos servidores municipais que não estão sendo atendidos nos últimos anos. Isso é uma discussão para o futuro. Entendo também que entrando na questão legal, esse projeto com certeza ele é inconstitucional. Porque no momento que a pessoa presta um serviço público através de um concurso que está ali apresentado as regras no edital, vale o que está posto naquele momento. Isso não é um jogo de futebol que se altera ou não é um campeonato que se altera o regulamento no caminho, que não tem Supremo Tribunal de Esportista. Leia lei de tal edital. Prestou o serviço público para aquela, aquela função, com aquela atribuição, com aquela carga horária, cumpre-se. Tá faltando médico? Faça um novo concurso público. Então, apresente um novo concurso público, remunerando servidores da área da saúde, os médicos, com uma carga horária de 20 horas. E remunera-se conforme ela. Não altera-se o que está aí. Essa, para mim, é a discussão, esse, para mim, é o entendimento. E mais, a saúde na nossa cidade, como é em todo o país, de forma geral, ela está tirada em segundo, terceiro, quinto plano não está sendo bem tratado. As pessoas que necessitam do serviço público do SUS estão completamente desamparadas, e aqui em Santa Maria não é diferente. Nós temos é que unir esse setor para que possamos superar o que está acontecendo com a saúde pública no país. E não é diferenciando um setor do outro ou um segmento do outro, um profissional do outro que nós vamos construir essa mudança. Eu tenho certeza que a área da saúde é uma área conjunta Todos fazem parte dela. Desde a pessoa que abre o posto de saúde, do guarda municipal, a pessoa que faz a limpeza ao médico, a todos do setor que foram já citados, outros tantos que fazem parte. Nós não podemos dividir essa categoria que é unida, que trabalha de forma ativa em Santa Maria, que a gente sabe a superação, falta de condições, falta de materiais, falta de equipamentos, falta muita coisa. Não podemos apresentar um projeto que ainda não foi protocolado, por isso que eu estou pedindo aqui. Que esse projeto não venha né, dessa forma, que não seja trazido para esse poder legislativo, porque nós não podemos dividir os médicos do demais setor. Todos têm que estar unidos. E não é diferenciando dessa forma, nós vamos ter uma saúde de qualidade em Santa Maria. Hoje nós temos sim problemas na carga horária desse atendimento em nossa cidade. Nós não podemos fazer vistas grossas. Nós não podemos cobrar da pessoa que chega às sete da manhã para limpar os postos de saúde, tem que ficar até o final da tarde trabalhando, e não cobrar de outros setores desse mesmo posto. Nós temos que ter o um entendimento que a saúde ela é um todo e é para todos. E cumpra-se tudo o que está devidamente colocado na lei. Nós não podemos fingir que pagamos alguns setores da cidade nessa área. E também, ao mesmo tempo, fingir que estão trabalhando, que não pode ser assim tratada a população. Que até hoje ainda nós estamos aguardando a informatização, que em alguns lugares já avançou, e é verdade. Algumas coisas estão sendo feitas que a gente tem discutido e debatido nessa casa, que é verdade, mas que ainda não chegou a todo cidadão santamarense. Tem pessoas, sim, que ainda vão ao posto de saúde e buscar uma ficha para serem atendidas. O médico, com todo o respeito que eu valorizo, sei de profissionais da área da saúde aqui em Santa Maria, funcionários do município médico que trabalham muito, mas não podem ser balizados por fichas. Ele não fez o concurso no edital, não estava a atender tantas fichas. No edital estava a atender tantas horas por dia. Essa, para mim, é a grande discussão. E tem que ter, sim, esse respeito, essa valorização de todo o setor. E temos que ter essa posição. Para mim é muito cômodo ficar sentado na cadeira e não fazer a manifestação, o projeto nem veio. Não, mas se viram, eu estou me posicionando. As pessoas hoje, a cidade, o sindicato está aqui, ele quer a posição de nós. Não quer esperar para ver se vai vir o projeto, qual é a nossa posição. Então, a minha posição é essa. Tenho amigos, sim, em todas as áreas, medou, valorizo, respeito todos os médios da cidade. Sei de muitos que não pediram esse projeto, só que esse projeto está torto, está errado, se for concebido dessa forma. E não entendo, quando o Renato fala, que o prefeito desconhece o vereador João Calço. O prefeito não pode conhecer esse projeto, porque a secretária Vânia debateu na cidade inteira, tem feito discussões na imprensa de Santa Maria e levou o Conselho Municipal. Nós não podemos agir assim. A mobilização que está aqui, a mobilização que está aqui são de servidores independentes de prefeitos e de prefeituras, que estão há anos servindo essa cidade. Não estariam hoje aqui mobilizados dessa forma se esse projeto fosse apenas algo fictício, de boataria que não é boataria. Não é boataria. Pode até ser que não venha o um projeto para a Câmara agora, porque realmente essa mobilização está mostrando que a grande massa de trabalhadores do nosso serviço municipal são contrários. Isso se mobiliza no ano pré-eleitoral. Isso altera tudo. Quem sabe esse projeto não sai da gaveta. Mas se não tem essa mobilização, se não tem esse poder abrir as portas, se não tem a Comissão de Saúde, se não tem a cidade discutindo, pode sim um projeto desses vir no final do seu mandato, no apagar das luzes, que acaba comprometendo esse setor, dividindo uma categoria que precisa, nesse momento, de carinho, de amparo e de união, não de divisão. Que médico vale mais e o servidor, a enfermeira técnica, vale menos. Essa, para mim, é a posição. Quero aqui concluir e dizer, cumprimentar mais uma vez a nossa casa por estar fazendo esse debate. Se o projeto vir, vai ser cumprido o rito, nós temos sim que cumprir o rito. Vai ter comissão especial, vai ter audiência pública, mas é importante sim essa posição. Firme e forte, vocês estão mobilizados hoje. Por quê? Porque estão pedindo amparo aos representantes dessa casa. E vem aqui essa casa para quê? Para abrir essa discussão e buscar essa proteção e buscar esse apoio. E de mim, como vereador eleito por essa cidade, o apoio tem. Voto contra esse projeto, voto pela união e pela qualificação e todos iguais na área da saúde. Muito obrigado. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vice-presidente, líder da bancada. Presidente Forte, eu gostaria do um espaço de comunicação da liderança da bancada do PSDB e se deferido, transferido ao vereador de, Demar Zubon. Deferido. Vereador Jorge Trindade. Vereador Forte, eu cheguei ao microfone prime, primeiro, acho que a questão de ordem caberia aqui, mas vai lá. Então, logo após, eu quero o espaço da rede de sustentabilidade. Vereador Jorjão, vereador da mesa, ele tem prioridade, ele já tinha pedido anteriormente, só que como é de prática pedir no microfone, nós usamos o tempo democrático dessa casa e ninguém está sendo privilegiado por falar primeiro ou depois. Vereador Luciano. Questão de ordem, senhor presidente. Após, então, o pronunciamento do colega Jorjão, solicito também o um espaço do Partido dos Trabalhadores. Deliberado. Então, primeiro vereador inscrito, vereador Admar Poço Bom, da bancada do PSTB, próximo vereador, vereador Jorjão, e o próximo vereador, vereador Luciano Guerra. Senhor presidente Luiz Carlos Forte, senhores vereadores, senhoras vereadoras, servidores públicos municipais aqui presentes. Inicio a minha fala dizendo o que já falei ant anteriormente nesta tribuna: que meu voto será totalmente contra se esse projeto aparecer nessa casa. Temos que falar algumas coisas que não é específico. Desse governo, meu caro presidente Renato, a qual eu faço uma saudação. É específico do governo Schirmer. Plano de carreira deveria ter ser, sido construído por todos os governos que aqui passaram. E não foi construído. Esse governo não é neste assunto, mas em vários assuntos. Este governo faz a transferência de responsabilidade. Já chegou aos meus ouvidos, já chegou até aos meus ouvidos, que se esse projeto não for aprovado no Parlamento Sandamarense, que vai ter uma demissão em massa dos médicos. E me parece que é o que o prefeito quer. O prefeito quer que, se tiver essa demissão em massa, que a culpa seja dos vereadores. Que a culpa seja nossa. Senhoras e senhores, eu concordo, concordo que um médico estudar oito, nove anos, como já foi me informado, e ganhar o salário que ganha é baixo. Mas também, também o vereador Marcelo, foi feliz na sua colocação. Quando fizeram o concurso, no edital do concurso dizia todas as, as atribuições e deveres. É inadmissível, é inadmissível dizer que vão reduzir a carga horária do médico Sendo que todos os dias, de segunda a sexta, enquanto esse Parlamento está com as portas abertas, entra alguém nos nossos gabinetes dizendo que não tem médico de plantão, que não tem pediatra, que não tem isso, que não tem aquilo, atrás de médicos. E daí vem um projeto, ou está para vir um projeto para a Câmara de Vereadores que diminui a carga horária dos médicos. Se não tem dinheiro para melhorar o salário dos médicos, não tem dinheiro para fazer um plano de carreira para todos os servidores, vai ter dinheiro para su suprir as 20 horas daquele médico que vai deixar de fazer? Então, senhoras e senhores, eu já me manifestei anteriormente nessa tribuna, hoje estou assumindo um compromisso. Público perante vossas senhorias que, se esse projeto vir do jeito que está para cá, o meu voto é contra. Falo também, senhores: nós temos o meu partido, PSDB, tem quatro vereadores nesta casa. Vereador pastor João Chaves, que é o nosso líder, a qual eu agradeço cedeu o espaço de comunicação de liderança. Os coronéis Vargas e Tavores, que hoje estão em compromisso na capital. Eu quero também aqui manifestar em nome da bancada que a nossa bancada não vai votar um projeto incondicional. Porque neste, nesta mesma tribuna, nesta mesma casa, Primeiramente em 2009, e depois de 2012, eu assumi um compromisso fazendo um juramento que eu ia fazer pela legalidade. Então, aqui está o compromisso, não só desse vereador, mas da bancada do PSDB em Santa Maria, que não vamos votar nada deste porte que está sendo dito. E tampouco votar alguma coisa sem discutir com vocês. Muito obrigado. Próximo vereador escrito, vereador Jorge Trindade. Eu queria dizer para vocês que dentro da minha militância, não só como vereador, esse três mandatos desse poder legislativo, mas a minha militância no campo sindical, de muitas lutas que tivemos. E travamos com as categorias do município, estadual e federal. Que eu sou um servidor público federal, estou prestes a me aposentar daqui a dois, três, máximo quatro anos. Deus queira, essas reformas nefastas não nos peguem e nós vamos estar nas fileiras lutando, defendendo as categorias como todos. Dizer para vocês, dizer Renato, que hoje, é, sabendo da movimentação que você tem, para colocar um projeto, diga-se de passagem, que não acredito que o executivo mandaria um projeto para essa casa, porque isso aqui é mais do que um tiro no pé, é um tiro na cabeça, assim eu digo. Dizer para vocês, quanto ao meu voto como rede de sustentabilidade, partido de um vereador, de uma liderança, o nosso voto, não preciso dizer qual vai ser. Vai ser de repúdio contra qualquer tipo de projeto que venha tirar direitos adquiridos da classe trabalhadora. Dizer que em todos os momentos, em todos os momentos, a questão da isonomia salarial é o que norteia qualquer movimento e na luta sindical, em específico, vocês, servidores públicos municipais. Eu vou fazer uma pequena analogia e dizer para vocês por que, que se reflete o posicionamento desse vereador. Na luta que se constrói na unidade, em todos os momentos penso que o Executivo e vem não é querer tapar o sol com a peneira. Vem, e foi dito por um vereador que me antecedeu nessa tribuna, acredito, vereador Ademar. O nosso plano de cargos e salários, que vem sendo empurrado de barriga ao longo de muitos anos, vereador Marcelo, necessita, necessita, nós, vereador Maneco, da Comissão de Saúde, que debatemos, de fato, o senhor bem colocou aqui, necessita, de fato, e de imediato, uma mesa de negociação permanente, já um executivo para que de fato para que de fato atente ao executivo ou aos executivos que aí estão para vir, né? A necessidade a necessidade que norteia uma mesa permanente, porque nós avancemos como técnicos administrativos em várias áreas, inclusive da saúde, na universidade uma mesa de negociação permanente através da Fazubra, da nossa federação, do nosso movimento, de nossos delegados, e eu me incluo nesses delegados sindical, como muitas vezes nessa casa fui liberado desse plenário, sem salário, sem diária, para estar acompanhando a minha categoria. A nossa luta vem, Luciano Guerra. Quando tiver Brasília, para proporcionar o Congresso, para implementar a questão das 30 horas semanais, na questão da área de enfermagem, técnicos, auxiliares. Como a gente poderia acreditar uma aberração, que se é que eu posso dizer, que não acredito que vem essa casa e o meu posicionamento já coloquei para a questão pontual que é retirada de direitos adquiridos. Isso é tirar a isonomia de uma categoria. A isonomia porque digo, aos senhores, eu fiz uma opção para poder gerenciar o meu mandato Trabalhar toda a tarde em dedicação à comunidade e a quem necessita do nosso mandato, à noite, muitas vezes com poucas horas de sono, fiz da seguinte forma: reduzir carga salarial e reduzir questão financeira. Se quer, pois bem, que reduza dos seus bolsos, do seu salário, porque se não for dessa forma, com certeza, isso não vai parar. E digo para vocês: de que forma nós podemos dizer mais do trabalho que está sendo feito na Comissão de Saúde. Vereador Maneco, quantos encaminhamentos tivemos, agendas em Porto Alegre, junto ao IP, junto às questões pontuais que temos trabalhando para lutar e conquistar o plano de saúde da categoria dos funcionários municipais. Então seria dar com uma mão e tirar com a outra. Nosso posicionamento, tenho certeza, não usarei todo o tempo, senhor presidente, será de vigilância constante. Para qualquer tipo de projeto que venha, não só esse, que está sendo colocado aqui, ou que venha tirar direito a trabalhadores, as comissões que eu atuo na casa, na comissão da saúde, e como presidente vereador Ademar, o senhor e eu vice e os membros da comissão de serviços públicos também, essa comissão está interagindo com a categoria, porque penso que é necessário sim. Uma mesa de negociação permanente com a categoria para repor, sim, os direitos adquiridos. Não tirar direitos de muitas lutas travadas por essa categoria. Volta com o nosso apoio, Renato. Próximo vereador inscrito: vereador Luciano Guerra, da bancada do Partido dos Trabalhadores. Caro presidente, vereador Luiz Carlos Forte, colegas vereadores, vereadoras, uma saudação aos nossos telespectadores que estão nos acompanhando através do canal 16. Queria cumprimentar e saudar também a cada um dos senhores e senhoras que superlotam este plenário na tarde de hoje. Parabenizar ao Renato do sindicato, em nome dele, saudar a cada um de vocês, as demais classes e todos os nossos colaboradores, funcionários do nosso município, de todos os setores, a nossa saudação. Venho falar e trazer aqui o compromisso, em nome da bancada do Partido dos Trabalhadores nesta casa, em nome do meu colega vereador Daniel Diniz. Em nome do nosso colega vereador Luiz Carlos Forte firmar o compromisso aquilo que assumimos também perante a Comissão de Saúde ao qual a gente ocupa também a, a vice-presidência desta Casa na Comissão de Saúde e é um compromisso como bem colocou o nosso presidente desta Comissão Firmado com o companheiro Jorge Trindade, Marcelo Bisonho, Isaías Romero, Ovídio Maier, Daniel Diniz, são os que compõem esta comissão que representam também os 21 nesta casa, quando fomos diversas vezes procurados, juntamente com o pastor João Chaves, por vários das representações dos funcionários do município. E o que nós firmamos o compromisso perante a comissão, que assim que chegasse este projeto a esta casa, de imediato que nós iríamos fazer, e ó, é o que esta casa propõe também, um grande debate de uma audiência pública, para que possa se ouvir todas as partes. E, inicialmente, eu tenho a minha posição, aí eu já não falo também como líder da bancada. Porque, mas acredito que é uma posição também da bancada, porque a gente já conversou com os demais colegas, que não se resolve o problema da saúde em Santa Maria desta forma. Como dizem que querem resolver a falta de médico, a falta de atendimento, e que parece que a solução para tudo isso é reduzindo a carga de 40 para 20 dos médicos mantendo-se o mesmo salário. Parece que a saúde na nossa cidade se faz só com os médicos. Não precisa dos demais profissionais. Estou aqui não desmerecer a classe médica, mas a saúde não se faz em Santa Maria, que nós precisamos dos médicos, mas sim desde aquele cargo do pessoal que, curta, que cuida da higienização das unidades. É o profissional da enfermagem, é o técnico da enfermagem e tem uma classe que merece muito respeito e que, infelizmente, não é valorizada como deveria, que é os nossos agentes comunitários de saúde. São eles que estão trabalhando lá na base. E eu não consigo entender, quem tem um pouquinho de noção de gestão pública e que entende um pouco de saúde, eu acho que qualquer um sabe que para se resolver o problema da precariedade da saúde nós temos que trabalhar lá na base. Se nós tivermos um trabalho lá de base na prevenção, vai ser um a menos utilizando um leito lá no final. Mas parece que a saúde se discute só com o médico, só com mais leitos. E se esquece, muitas vezes, daquele trabalho principal que é o programa da saúde da família. Que é um trabalho essencial que deve estar fortalecido muito mais na nossa cidade. É o trabalho da prevenção. Exatamente, é isso que nós precisamos. Com certeza, se nós tivermos um profissional, que realmente esteja valorizado, ele vai trabalhar com mais amor, como cada um trabalha dando o máximo de si. Eu desde que assumi a cadeira nesta casa, a gente vem lutando por uma questão de direito dos agentes comunitários de saúde que até hoje nunca receberam em dia os seus incentivos. E é lamentável, cada vez que, que chega na época deles de receberem, eles têm que vir para cá, para esta casa, para fazer um movimento para pressionarem. Infelizmente, o que deveria ter recebido em abril, ainda não receberam até hoje. Então, isso é uma vergonha, gente. Eu não venho aqui na tribuna para fazer discursos, porque a casa está lotada, jogar para a plateia. Não é esse, é esse povo que está aí não precisa disso. O que nós precisamos aqui é de um compromisso com os funcionários e saber que cada um tem a importância na sua função que realiza. É uma engrenagem. Aonde um falhar, acaba comprometendo todo o sistema. E aí alguém me disse: "Nós temos que reduzir a carga horária dos médicos para poder cobrar com o relógio ponto". Mas pelo amor de Deus, será que é dessa forma? Se quisesse realmente fazer com que o profissional cumpra a sua carga horária, eu quando cheguei aqui, o primeiro projeto de lei que apresentei nesta casa foi um projeto sugestão ao executivo, para que em cada unidade básica de saúde fosse colocado visivelmente lá o nome do médico profissional e a carga horária. Se for das oito ao meio-dia, tem que estar visi visivelmente na unidade, porque este é um trabalho que não precisa ser só o vereador para fiscalizar. É uma forma que cada cidadão que chegar lá na unidade básica, Aonde quer que for, ele vai identificar o profissional, o médico que deveria estar atendendo e o porquê se ele chegou às 10 horas da manhã e deveria estar até o meio-dia, porquê que ele não está lá? Esta é a forma do cidadão poder acompanhar e fiscalizar. Então eu acho que é isso que nós precisamos. Agora, nós diminuirmos de 40 para 20 e manter o mesmo salário, eu pergunto: será que só o médico é tão importante? Imagina se daqui a pouco em Santa Maria acontecer um grande movimento dos professores querendo reduzir a sua carga horária. Será que os professores também não são importantes tanto quanto os médicos? Não merecem receber o seu salário? Então, pelo amor de Deus, olha, eu ainda duvido, viu, este projeto chegar a esta casa desta forma. Mas nós. Nós temos que estar atento, nós temos que estar vigilante, porque há um ditado que diz: aonde há fumaça, há fogo. Então nós estamos aqui assumindo este compromisso, falando como líder da bancada do partido, da Câmara de Vereadores nesta casa, é o compromisso nosso que assim que este projeto chegar aqui estaremos discutindo sim com todas as classes. E aí tem um outro fator que eu acho que o executivo precisa ter atenção, se preocupar em trabalhar, é para um plano de saúde para os funcionários. Porque é lamentável. Eu já conversei com profissionais, profissionais de anos de carreira do município, que tiveram que fazer a opção, ou eles pagavam o seu plano de saúde, ou compravam o alimento para os seus filhos. Porque não tem havido uma possibilidade de manter um plano de saúde como está hoje. Então é estas as questões que nós temos que trabalhar. Não estamos fazendo discurso fácil aqui da oposição ou situação, mas é a realidade que nós precisamos encontrar para o nosso município. E nós queremos pensar na saúde, fortalecendo cada vez mais o sistema único de saúde, o SUS. Esse sim nós temos que estar levantando a nossa bandeira. E precisamos estar unidos e fortes e reforçando o convite para que, Rogério Rosado me faz lembrar muito bem, que na sexta-feira há um ato em defesa do SUS a partir das 9 horas em frente ao USME. Importante que toda a comunidade santamariense de toda a região possa estar presente defendendo esta bandeira sim, que é o nosso Sistema Único de Saúde, o SUS. Então, minha gente... Muito obrigado. Mais uma vez eu quero reforçar os parabéns em nome da bancada do Partido dos Trabalhadores a cada um de vocês pela forma ordeira, organizada, defendendo não só os seus direitos, mas os direitos do nosso povo de Santa Maria. Porque eu duvido que com a redução da carga horária dos médicos não vá prejudicar principalmente o nosso usuário, que é o principal que nós estamos aqui defendendo também. Senhor Presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito o espaço de comunicação da liderança da oposição. Deferido. Vereador ouvi demais. Presidente, uma questão de ordem. Eu gostaria que o senhor explicasse também para a plateia, todos que estão aqui nas galerias, que. Por que, que algum vereador não pode falar? Porque só fala os líderes de bancada. Entende? Agora, se tiver espaço para a gente falar. É, então, tem vereador que gostaria de falar, mas não tem o espaço. Então, teria que explicar. É. Ah. É, pessoal, só para vocês. Eu gostaria de. Silêncio até para a gente poder se entender aqui. O doutor, esse espaço que estão usando são os passos de liderança das bancadas. Todos os vereadores têm espaço para falar sim durante a sessão. E, porque depois dos de, de, da, projetos aprovados, tem o período de comunicação. Então, as pessoas têm o grande expediente e o período das comunicações. Os vereadores falam 10 minutos, então o vereador Romero só vai ter oportunidade de falar, porque a sessão vai continuar. Agora é só líder, Exa, Exatamente. Mas é o rito da sessão assim. O senhor tem o espaço de liderança da bancada, só o senhor construir. Bom, isso daí é um problema da bancada de vocês. Senhor presidente, questão de ordem. Vereador, vereador... Após o uso da tribuna do líder da oposição, eu solicito a vossa excelência o espaço de liderança do PPL. Deferido. Vereador Ovidio Maia. Presidente, eu penso que realmente o vereador Isaías Romero... Tem razão. Vai tocar para ele falar aqui às oito da noite. Porque ele não pode falar nesse espaço. Nem eu poderia falar nesse espaço. Mas isso não vai alterar, vereadora. A, vai, alterar, vai alterar, sim, senhora. Então, vocês querem, vocês querem um acordo para mudar a hora do dia para o pessoal escutar vocês? Vocês tem essa atribuição presidente, legal. Presidente, o comando é seu, presidente. Não. O respeito. E essa Obrigado. alteração é com acordo de liderança, não é meu. Se algum líder solicitar a inversão da ordem do dia, aqui a gente pode fazer. Questão de ordem, senhor presidente. Eu, como líder do Democratas, faço essa sugestão ao plenário para que possamos inverter a ordem do dia e, inclusive, dar a preferência aos vereadores para fazer a sua fala. Vereador, essa. Nós vamos colocar em aula. Só a uma volta. questão de ordem, presidente. Já que está essa discussão aqui. Por exemplo, se a minha bancada me cedesse o espaço da liderança para falar. Eles também não poderiam falar o João Calça, a Marta e o Gay, porque eu já usei, ou qualquer um deles. Vereador, se usar a, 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 o espaço de liderança agora. Claro que depois do meu espaço lá no Grande Expediente, eu vou falar, independente se ficarem sabendo ou não, se ouviram. Porque uma... a maioria das pessoas não tomam conhecimento do que acontece aqui na casa. Esse é o problema. Nós vamos colocar, Daniel, por gentileza, um pedido de votação da bancada do DEM. Nós vamos consultar o livro para ver se acordo é a cor da inversão da ordem do dia. Vereador Maneco, propositor, concorda. Vereador Marcelo Bisoi concorda. Vereadora Marta Zanella, concorda. Vereadora Sanna Rebelato, concorda. Vereador Véle Rempel, concorda. Vereadora, vereador Pastor João Chaves, concorda. Vereador Luciano Guerra, concorda. Vereador Ovidio Maia, concorda. Vereador Jorge Trindade, então, então, acordo com a maioria dos líderes presentes, logo após a fala do vereador Daniel vereador Werner Remp, nós vamos então na inversão da ordem do dia. Vereador Daniel Diniz, pelo tempo regimental de até 10 minutos da bancada de oposição. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, amigos, servidores, servidoras. Da nossa administração municipal, nossos queridos funcionários e funcionárias, quero usar esse espaço regimental da oposição, mesmo não tendo uma, uma posição clara de toda a oposição, porque somos de diferentes partidos, Rogério, e de diferentes pensamentos, mas quero aqui dizer que, como líder da oposição, o vereador Luciano Guerra também já falou em meu nome, que sou da bancada do Partido dos Partidos Trabalhadores, e quero ressaltar que como líder da oposição, projetos polêmicos como esse, sem critério de discussão, acaba sim atrapalhando todo um processo de trabalho e de construção, o vereador Marcelo Bisunho. Não é isso que a nossa Oposição quer para a nossa cidade. Esperamos mais uma vez que o governo Schirmer e Farré respeitem esta valorosa categoria, esta valorosa categoria de servidores e servidoras, que sem vocês a nossa cidade não seria a mesma. Digo isto porque conheço e tive a oportunidade de trabalhar. Por muitos e muitos anos dentro da Prefeitura Municipal de Santa Maria. E sei o esforço e a dedicação e o comprometimento que cada um de vocês tem em defender os interesses da cidade e os interesses da categoria. Portanto, nós queremos, em nome da oposição, vereador Ademar Poçobon, nosso vice-líder, diálogo. Não vai ter aqui, vereador, líder do governo. César Game, transmita este recado ao prefeito Schirmer, transmita ao seu governo que não vai ter aqui projeto de imposição. Nós, vereador Marcelo Bisonho, vereador Luciano Guerra e demais vereadores, nós não vamos aceitar aqui imposição de um projeto tão polêmico. Nós queremos diálogo, em primeiro lugar, com a categoria dos servidores. Não queremos divisão na cidade. Servidores do município têm a responsabilidade em discutir e em opinar o que nós, vereadores, temos que votar aqui dentro. Portanto, este compromisso, como líder da oposição, eu quero dizer que irei, irei reunir os vereadores que compõem o bloco de oposição ao governo Chimer e Farré para que a gente faça um amplo debate e uma ampla discussão sobre este assunto. Nós temos que sair das caixas, ter opinião sobre assuntos polêmicos que se refere a temas principalmente relacionados à saúde de cada um de nós. E como bem colocou aqui o meu colega, vereador Luciano Guerra, não podemos continuar admitindo que os servidores e as servidoras, seus familiares, continuem sem um plano. De saúde para vocês. Portanto, essa casa que tem colaborado muito, através do vereador Manuel Badic e de outros colegas, buscando a solução, que esta solução teria que partir do próprio executivo. Mas o executivo, em muitas vezes, fica acomodado. E nós teremos, né, vereador Manuel Badic, na próxima sexta-feira, eu, Vossa Excelência e o vereador Ademar Poçobon, na próxima sexta-feira, sem ser nesta na outra, uma reunião em Porto Alegre para tratar assuntos relacionados ao IP. Portanto, nós não vamos permitir imposição aqui com relação a projetos que trata sobre a questão do plano de carreira, sobre a questão de redução de carga horária relacionados aos médicos do município. Contem conosco, nós vamos tratar esse assunto com toda tranquilidade com todo o comprometimento e com toda a responsabilidade que ele merece. Muito obrigado a todos. Próximo vereador, escrito, vereador Werner Hemp, pela bancada do PPL, pelo tempo regimental de é até 10 minutos. Senhor Presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, nossos servidores municipais presentes à nossa sessão. Essa questão que nós estamos tratando não é uma questão simples, é uma questão extremamente complexa. E todas as questões que são complexas não podem ser simplificadas. E nós precisamos tratá-las na sua complexidade, ou nós cometeremos erros. Eu disse para o Renato, numa reunião na sexta-feira, que essa não é uma questão sindical. Somente. Ela também é uma questão sindical. Mas, além de ser uma questão sindical, ela é uma questão política e é uma questão social. Nós estamos no Brasil atualmente com 12 milhões de desempregados. Santa Maria certamente concorre em parte, em parte significativa, para esses 12 milhões de desempregados. Isso significa que uma legião de pessoas que antes tinham planos de saúde estão migrando para o SUS. Nós teremos um período daqui, daqui para frente. Em que o SUS terá que dar conta de mais e mais atendimentos. Milhares de atendimentos mais em Santa Maria, por exemplo. E, evidentemente, vereador Luciano Guerra, que nós precisamos resolver a questão das unidades básicas de saúde, da estratégia de saúde da família, para que essas pessoas não lotem os nossos PAs, não lotem as nossas UPAs. É evidente. Mas de que forma nós vamos construir essa alternativa? Recentemente eu fui abordado por um médico no Hospital de Caridade, que também é médico da prefeitura, e ele me perguntou como eu me posicionaria em relação a essa discussão que estaria havendo aí, projeto e Eu disse para ele não conte comigo. Mas nós não podemos ser responsáveis e irresponsáveis nessa questão. E não trabalhar com alternativas viáveis. E aí eu pergunto: existem alternativas viáveis, possíveis? Existem. Mas essas alternativas demandam um tempo. Elas não vão surgir num instalar de dedos. E não vão surgir com a negação de um problema que existe e que precisa ser resolvido. Nós temos na Prefeitura Municipal de Santa Maria um médico que entre hoje através de concurso público, e é exatamente por isso que nos últimos concursos públicos, quando nós abrimos dez vagas para médicos, aparecem três, e que assumem e depois de dois, três meses, os três pedem demissão, quando nós fazemos um, uma seleção pública para médicos, para dez vagas, não aparecem nem três, não se inscrevem em função do salário que é oferecido, essa é uma questão a ser resolvida. Se nós não resolvermos essa questão, nós teremos uma diminuição substancial da massa de médicos na prefeitura municipal de Santa Maria, que há um tempo atrás, numa reunião que estivemos sexta-feira, vereador Maneco, o vereador Pastor João Chaves, o Renato estava lá, o conselho municipal de saúde, foi dito que e eu não me lembro bem o período que houve uma redução de 280 para 140 médicos já no município de Santa Maria. Hoje a vereadora dele nos disse que esse número já está abaixo de 140. É muito possível, eu não estou dizendo que isso é uma certeza e nem que seja provável, mas é muito possível que diante desse fato que vai avançando, nós teremos uma solicitação de emissão de mais e de mais médicos e não conseguiremos repolos, pelo menos através de um concurso público. Porque existe também uma discrepância enorme dentro do quadro dos médicos que atendem à Saúde Santa Maria, que é o mais médicos o sujeito que é do mais médico ganha 10 mil por mês. O sujeito que é contratado via consórcio de saúde ganha alguma coisa intermediária, eu não sei bem, entre os que estão entrando hoje e que ganham em torno de 2 mil reais e os. Esses são dados verdadeiros. Se eu fizer um concurso hoje e entrar na prefeitura, Senhores, é isso que eu vou tem um receber. vereador na tribuna. Não, escute por favor. São dados da secretaria de saúde que foram nos mostrados no outro dia. Então essa questão, essa questão, ela precisa ser resolvida. E não é nós vociferando contra os médicos que nós vamos resolvê-la. O problema vai continuar, o problema vai se agravar. O vereador Maneco, a vereadora Maria de Lourdes falecida a vereadora Maria de Lourdes e eu fomos visitar o município de Santa Rosa ainda na legislatura passada não é vereador Maneco estivemos lá olhando o modelo de Santa Rosa Eu acredito que a única maneira de resolver essa questão do município de Santa Maria seja via modelo de Santa Rosa O que que fez o município de Santa Rosa Santa Rosa criou uma estatal municipal uma autarquia. Uma fundação pública de direito público. E ela precisa ser uma fundação pública de direito público, porque só dessa forma essa fundação pode substituir a Secretaria Municipal de Saúde nas suas funções. Então, Santa Rosa pinçou a Secretaria de Saúde do resto da Prefeitura e colocou num quadro separado. Porque nós precisamos resolver essa questão salarial, notadamente da categoria dos médicos. Porque senão nós não os teremos em Santa Maria. Isso precisa ser enfrentado. Porque não é nada justo que nós diminuamos as horas dos médicos sem diminuição do salário, ou que nós aumentemos só os salários dos médicos sem aumento o resto do funcionalismo. Isso, como foi dito aqui, é inconstitucional. Isso não vai poder acontecer. Mas alguma solução vai ter que ter. E talvez essa solução da Fundação Pública Direito Público para Santa Maria pegando o quadro da saúde e separando não são os médicos o quadro da, da saúde separando e oferecendo salários em Santa Rosa quando nós estávamos lá era 11 mil né Maneco 11 mil que um médico ganhava para trabalhar oito horas por dia se não trabalhasse, estava na rua e tinha dedicação exclusiva sim técnicos enfermeiros e todas as categorias ganhavam mais que aqui essa é uma alternativa porque não basta grita, gritar contra, não basta criticar, tem que ter uma solução, nós vamos ter que achar essa solução. E essa solução, se não vier nesse governo, terá que vir no outro. O Ministério Público está com uma espada sobre o pescoço da secretária e do prefeito. Eles vão ter que aplicar isso. Então, vereadora uh, Daniel, talvez a sua indicação aqui talvez seja a mais justa. Nós precisamos unir a cidade, Precisamos inclusive conversar com o Ministério Público para que a gente tenha mais um tempo para ter uma solução para isso, porque se nós desabastecermos a saúde da população, isso será catastrófico. Então nós temos que ter responsabilidade. Não vou vir aqui na tribuna e fazer um discurso de ocasião. Não faz parte da minha índole. Quero apontar as soluções. As soluções existem e essa solução de Santa Rosa é uma solução. Nesse novo quadro, evidentemente que os salários serão remodelados. Tem que ser. Mas isso não pode ser feito dentro desse contexto. Jamais poderemos fazer porque teremos uma infinidade de processos judiciais e de discussões, e de inclusive isso que está acontecendo hoje, que está fragmentando a categoria de certa forma. E isso não é bom, porque dentro, dentro da saúde, como foi bem dito aqui. Eu acredito nisso, eu valorizo isso. Quem limpa o chão e mantém o chão limpo, com asseio, tem tanta importância quanto que está no topo da pirâmide no atendimento da saúde. Isso é profundamente verdadeiro. Então, nós não podemos desvalorizar ninguém. Mas nós temos que ter a responsabilidade de conduzir Santa Maria para uma saída dessa questão. Muito obrigado. Questão de ordem, vereadora Marta Zanella. Questão de ordem, senhor presidente. Eu gostaria de pedir a, a espaço de liderança da, da, da bancada do PMDB e passar para o vereador João Calcio. Deferido. Vereador, Ovídio. Não, pode pedir primeiro, depois. depois doutor Após, eu gostaria de pedir o espaço de liderança do PTB e transfiro a doutora Daily. Referido. Senhor presidente, vereador Carlos Forte, demais vereadores, vereadoras, servidores públicos da saúde que estão presentes, e o nosso telespectador da TV Câmara. Eu venho a essa tribuna, senhor presidente. Eu venho a essa tribuna, porque eu estive, eu estive conversando agora há pouco com a secretária. Liguei para a secretária Vânia. Informei a secretária o que estava acontecendo, a presença, a presença dos servidores nesta casa e pedi para ela informações, o que realmente pensa a secretária, qual a proposição, o que entende a secretária e qual a preocupação dela com os servidores e com nossos os nossos municípios, as pessoas do município também, e é o principal. A secretária me perguntou, eu estou falando aqui, estou transcrevendo a conversa, mas o que, que eles estão propondo? Para aí. Eu quero, eu quero colaborar. É a minha função. O que, que a secretária, o que, que eles estão cobrando ou propondo? Eles querem igualdade dos servidores. Foi isso que eu vi aqui na tribuna. Foi isso que eu passei para ela. Igualdade. A secretária disse não tem problema. Não há problema. A única A única determinação da secretária e ela se propôs a vir nessa casa, falar com os vereadores todos. A proposição da secretária é ela vai por determinação, por obrigação da justiça ou de cumprimento das leis, ela vai sim colocar o ponto. E ela vai, ela vai, por determinação e interesse dela, colocar o ponto nos postos de saúde. Enfim. Senhoras, aí, por gentileza, a gente. Só um pouquinho, vereador. Eu não ia falar, eu vereador só estou falando aqui. João, João, João por favor. Todos nós aqui somos pessoas bem civilizadas. Vamos escutar quem está falando, vocês podem se manifestar à vontade, não tem problema, mas quando tiver um colega na tribuna, eu peço por gentileza, para que escute, para depois, logo após a, a fala dele, você pode se manifestar. Certo? Obrigado. Existe sim, senhor presidente, obrigado. Existe sim uma grande preocupação da secretária no bom andamento dos postos, das secretarias, enfim, dos agentes de saúde como um todo. Mas tem que ter uma forma isso funcionar, de igualdade e de cumprimento de cargas horárias. E ela tem, e nós soubemos isso. Não podemos fazer aqui vistas grossas para que tem problemas de carga horária. Principalmente dos médicos. E a professora, a secretária, sabe, nós todos soubemos. Se ela colocar o ponto como ela está determinada em cumprimento das leis, ela vai enquadrar os médicos também e já estão sendo enquadrados. Só que ela se preocupa e nós deveríamos nos preocupar também, porque ela já fez um concurso e não veio nenhum médico fazer ocupar as vagas. Ela teve que usar esse concurso lá no Ministério da Promotoria Pública. Provar que ela fez o concurso, provar que não veio ninguém para fazer contratações com o consórcio. E ela pode ter que fazer isso de novo, mas ela acha que isso, e ela diz que é isso, tem tempo limitado. Isso não pode ficar para sempre. E ela vai colocar o ponto para que todos vocês cumprem a lei. Só que, se todos os médicos, e a preocupação vem aí. Vereador Werner, se não me, me falha a memória, falou alguma coisa nessa direção. E se os médicos, os nossos médicos, de vocês, nossos filhos, pedir demissão. Tudo bem. Então eu vim aqui, senhor presidente, passar essa preocupação da secretária. Ela se colocou à disposição que vocês podem fazer uma comissão, os vereadores todos juntos, e a gente vai debater. Só que ela pediu que ela quer apresentar a versão dela, o que ela pensa como saúde do município daqui para frente. E a gente não pode colocar a secretária Vânia como vilã. Isso é uma história. Senhores e Não tem problema. Só deixa eu falar. Se vocês concordam ou não, aí já é uma outra questão. Nós temos que respeitar cada cidadão. Nós estamos preocupados, e todos nós, com a saúde do município de Santa Maria e de todo o estado e de todo o Brasil, todo, todos nós sabemos disso. Agora, vim aqui cobrar igualdade, sabendo que o risco ali na frente é grande, é essa. A nossa responsabilidade também. Certo? É isso que eu venho aqui. Eu coloco, me coloco nessa responsabilidade, vereador presidente. Os 21 vereadores também. E vocês também. E a secretária também. E a gente vai, a gente vai, a gente vai resolver esse quebra-cabeça junto. Mas vamos assumir as responsabilidades também junto. Nós não podemos, nós não podemos da sociedade jogar o verde para colher o maduro. Ninguém, ninguém aqui não sabe o que está acontecendo, sabe? Sabe? Sabe o que está acontecendo? Senhor presidente, senhor presidente. Eu peço, Pessoal, eu peço que me escute que eu não estou ofendendo ninguém aqui. Eu não estou ofendendo ninguém nessa tribuna. É. Pessoal... Eu peço mais dois minutos, lá, presidente. Nós vamos... Se... Nós vamos suspender a sessão. Somos reféns, nós trabalhadores Seu da saúde, não somos da suspensa, reféns da, suspensa, da classe médica. Nós não podemos defender só o um posto de saúde. Senhora, não tem a parte, meu presidente. Eu estou usando a liderança da bancada. Está suspensa a sessão. Andréia. A saúde é feita. Senhor presidente. Pessoal, pessoal, nós precisamos retomar a sessão. Senhor presidente. Nós, eu estou com a palavra, vereador, por gentileza. Senhores e senhoras, servidores do município, nós já assumimos alguns compromissos com vocês e, e não serão. Tocado nenhum tipo de projeto sem discutir com vocês. O que nós precisamos é garantir a palavra do colega vereador. Nós abrimos o espaço para os servidores. Até é bom para vocês escutar todos, certo? Então a gente só quer garantir a palavra do colega vereador, que falta três minutos para ele concluir. Obrigado, presidente. Então a gente solicita, todos vocês todos vocês estão com as melhores intenções de resolver esse problema da saúde. Eu aqui eu conheço todos, inclusive já trabalhei com várias e sei do comprometimento que vocês têm com a cidade e com o serviço de saúde da nossa cidade. Isso é uma questão que mexe com as nossas emoções, mexe com a vida dos trabalhadores, mexe com toda a cidade. E a discussão dessa casa é em torno do que é melhor para a cidade, o melhor para as condições de trabalho dos senhores. Agora, todos vocês são pessoas extremamente educadas que vão garantir a palavra do colega. Logo após a manifestação dele, quando ele concluir, não tem problema, pode se manifestar. A gente tem que garantir a palavra de quem está falando. Certo? Para a gente dar conclusão aos nossos trabalhos. Nós iremos recebê-los quantas vezes for necessário. Nessa casa, mas nós precisamos ter algumas regras, e essa regra de garantir o direito da pessoa a falar é uma delas. Então, eu peço, por gentileza, que os senhores permaneçam como estão desde o início, para a gente poder garantir a continuação dos trabalhos. Vereador João Carlos, para concluir os seus três minutos. Obrigado, presidente. Eu só queria dizer para. Olha aí, ó. Aí fica complicado, presidente. Ah, nós vamos interromper a sessão. E não. se não há um clima de de, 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 de Eu vou concluir, de presidente. Eu vou concluir em cinco, cinco segundos. Vereador, para concluir, vereador. Eu só, eu só ocupei essa tribuna porque eu falei com a secretária e queria passar para ela o que ela me falou. Eu não falo nada que não pode ser ouvido no meu telefone, no meu gabinete e na vida particular. Eu acho que eu poderia contribuir. Senhor presidente, foi por isso que eu vim a essa tribuna. E eu vou passar aqui aos demais vereadores a minha proposição, a minha encaminhamento, os 21 vereadores em uma agenda com a secretária marcar para essa semana ainda e com representantes que não estão de costas, estão de costas não quero ouvir, com representantes dos, tra... dos funcionários de saúde do município, para que a gente trate esse tema com civilidade, com educação, visando o melhor para a cidade, assim como os servidores, como os médicos, os vereadores e com a população também, que é o nosso foco principal. Muito obrigado. Foi feita a retirada do pedido do próximo vereador inscrito. Nós vamos entrar no período das comunicações. Primeiro vereador inscrito, vereador João Chaves. Pelo tempo regimental de é até três minutos. Nossos cumprimentos, vereador. Forte presidente, vereadoras, vereadores, públicos nas galerias, sindicatos. A todos os funcionários da saúde, do nosso município. A nossa bancada já foi dada a nossa posição. O vereador Demar já trouxe a nossa posição com a bancada. Presidente, eu já estava satisfeito na comunicação da liderança de, de cada líder bancada. Do meu ponto de vista, não precisaríamos todos nós falarmos sobre o mesmo assunto, porque se a bancada tem um posicionamento, todos nós vamos desenvolver o nosso posicionamento. A nossa posição é clara. E nós defendemos a legalidade e a constitucionalidade. O PSDB, nós temos a nossa, nossa bancada, tem essa, essa defesa, a posição. Quanto ao suposto projeto, participamos de uma reunião sexta-feira, eu, o vereador Werner e o vereador Maneco, junto com o sindicato, com a secretária de saúde, Vânia, e com o Conselho Municipal de Saúde, e discutimos e até trouxe. E fiz um pedido a ela, presidente, que ela deveria vir aqui conversar na sala da presidência com todos os vereadores, porque esse projeto estava dando um. movimentou a cidade e nós, a Câmara de Vereadores, não conhecíamos e não conhecemos ainda o projeto e não conseguimos nem defender aquilo, ou defender ou refutar aquilo que nós não conhecemos. A saúde é feita pelo coletivo, assim como a enfermeira trouxe. Não é feito só pelos médicos, é feito pelos enfermeiros, pelos técnicos, pelos agentes de saúde, é feito pelos psicólogos, pelos fisioterapeutas, pelos, pelos assistentes sociais, pela aqueles que fazem a higienização do local, pela vigilância, pelos atendentes. E sabemos todas as dificuldades que a nossa cidade enfrenta na saúde, presidente. Sou o posto da Vila Quente, lá, o posto onde o senhor foi, trabalhou naquele lugar ali, só esse ano foi assaltado cinco vezes, então nós temos vários problemas na saúde. A saúde não é só a questão de resolver essa situação dos médicos. A saúde é um todo, é um coletivo, e nós queremos discutir isso. Levantamos na reunião sexta-feira, o vereador Maneco, um compromisso e discutimos aqui nessa casa com as categorias e vamos fazer isso e foi homologado aqui pelo presidente da mesma forma que vamos discu discutir com as categorias. A casa do povo é para conversar com o povo e defender o povo e nós estamos aqui para isso. E vamos fazer isso. Mas nós não podemos ficar discutindo aquilo que nós não conhecemos. Eu não conheço esse projeto, não chegou nas minhas mãos, não sei o que é esse projeto. Nem o um vereador sabe. Se for defender, os colegas for defender um projeto aqui, vão defender o que você não sabe. Quem é que sabe esse projeto? Quem é que tem esse projeto? Quem é que conhece o projeto? Nós conhecemos boatos. E esse, quando chegar esse projeto aqui, nós vamos discutir e nós vamos defender aquilo que é bom para a nossa cidade, aquilo que é bom para as categorias, aquilo que é bom para o trabalhador. Então, a nossa posição como bancada do PSB e a minha posição é de sempre dialogar e defender aquilo que é justo, aquilo que é certo e aquilo que é bom para a nossa cidade. Muito obrigado. Nosso vereador inscrito, vereador Luciano Guerra. Pelo tempo regimental de é até três minutos. Senhor Presidente, colegas vereadores e os nossos telespectadores, retorno a esta tribuna nesta tarde, hoje, para tratar de um outro tema, com relação, principalmente, ao descaso que está o nosso meio rural. Recebi várias ligações nos últimos dias, principalmente da comunidade de Santa Flora. E na última semana nós fomos até a localidade de banhados. Não, antes de chegar na localidade, nós estávamos na estrada principal, já não conseguimos passar, em razão de um caminhão que estava atolado na estrada. Fomos até quase a divisa entre Santa Maria e São Gabriel, até onde a gente conseguiu chegar. É lamentável a situação que se encontra a localidade de banhados. Dia de chuva, transporte escolar, nem pensar. Nos dias de chuva, no último dia que ocorreu chuva, para passar o transporte, teve que ir, um trator na frente, puxando o ônibus para poder passar em um local. Aonde neste local, necessita-se minimamente umas três cargas de pedra, para que possa pelo menos dar a possibilidade de trafegabilidade do ônibus escolar. Após esta visita a esta comunidade, fiz contato com o um subprefeito daquela localidade, Cláudio Santiago, relatando o problema, aonde fotografamos e encaminhamos o pedido ao subprefeito. E ele nos disse que, infelizmente, não tinha como resolver o problema, porque ele não tinha como colocar, nem né, que seja duas cargas de pedra neste local. Então, é lamentável, desta forma, como este... Poder Executivo iniciou o seu governo tirando a possibilidade de uma ideia que se tinha da comunidade escolher o seu subprefeito, dizendo que aquele projeto não dava porque queria colocar um subprefeito que representasse a administração. Infelizmente, está aí hoje. Os subprefeitos não representam a comunidade, representam a atual administração. E ao é que a comunidade, infelizmente, está totalmente desassistida sem ônibus aqui, ao lado da nossa cidade. A doutora daily a semana passada, colocou aqui também nesta tribuna. E eu acho que vários vereadores fizeram requerimento, assim como nós, e a semana passada, o pessoal nos ligaram e sexta-feira nós fomos até ao Rincão de Soturdo, aonde esta comunidade também estava sem a linha de ônibus, há dias. Infelizmente, as coisas parecem que têm que chegar a este ponto para se tomar uma atitude. A recém-hoje... Que está a equipe da prefeitura lá, amenizando a situação, para ver se dá condições, pelo menos, do transporte voltar a atender a comunidade do Rincão do Soturno. Então, nós pedimos mais uma vez: eu não sei o que, que está acontecendo, que o prefeito, eu acho que é o único. Desta cidade que não enxerga ainda que aquela Secretaria de Obras está só de fachada, que na verdade não está funcionando com as pessoas que estão de frente lá. Eu espero que, antes de terminar o seu governo, ele perceba realmente o descaso que está. Obrigado, senhor presidente. Vamos passar o grande expediente. Vereador João Carlos. Vereador. Sérgio Sequim. Vereadora Sandra. É que a senhora usou o expediente nobre, não pode usar o tempo, vereador. Não pode Não, pode. Então, o próximo vereador escrito, vereador Marcelo Bisonho, pelo tema de mental, já falou. Vereador Aias Romero. próximo vereador escrito, o vereador Isaías Romero. Vereador Isaías Romero. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, e o pouco público que restou aqui nas galerias, mas eu não vim falar para público. Já enfrentei aqui é, casa vazia, casa lotada, e nunca mudei minha postura. Talvez um dos motivos que eu esteja aqui como vereador desde 1992: nunca fui contra o povo aqui, nunca. E eu vou citar uma passagem aqui para vocês, para depois dizer alguma coisa, os que estão aqui. Eu era líder do governo Farré, em 1993, e havia um projeto que não agradava os professores. Eles lotaram essa casa. Olha, hoje o que tinha aqui era fichinha para... E, e naquela época havia mais espaço. Ficou gente lá, na, professores lá na entrada da casa. E me lembro do vereador Pimenta e vereador Valdecir de Oliveira. Não deixa nós assumir e temos aqui. E o Pimenta era o líder da oposição e líder do, do é, da, da oposição. E aí o vereador Romerinho vai ficar lá do povo naquela época acho que se, e, o PT estava em crescimento. Se fosse por voto, não sei se eu tinha um voto de toda aquela gente aqui. E aí eu não podia falar, tinha que esperar minha, a minha fala ali. Isso. E lá aí eu vim. E disse que jamais se dependesse de eu ficar, que de prefeito ao lado, sei lá, que eu não ficava do lado injusto, se dependesse disso eu não voltava mais para essa casa. E fiquei ao lado dos professores, e aquilo ecoou. No outro dia eu estava demitido a liderança do governo. Pouco me importa. Eu não vim aqui para defender o indefensável, como é esse projeto, pelo que eu vi aqui de todos. E quando eu falei nada contra. Pessoal, vereador, presidente da comissão, Manel Badic, é que a comissão de saúde tem sete integrantes. E eu acho que, como ele falou em nome da comissão, eu teria que falar o nome dos vereadores. Quando eu também poderia pedir o espaço da comissão e falar, independente se for presidente ou não, ele poderia me deferir ou não. Então, aqui eu sei que os 21 vão decidir, mas o importante é vocês acompanhar mais, conhecer o que acontece na casa porque muitos de vocês não sabem o que ocorre aqui. E depois elegem vereadores que vêm aqui e não cumprem com o papel de defender vocês e defender o povo. Era 10 a 10 aqui para votar a favor dos motoqueiros, dos trabalhadores. Eu disse que jamais viria aqui pedir trabalhador de trabalhar. Meu voto era decisivo, era uma pressão grande, nunca tive medo de pressão, votei a favor dos motoqueiros. Então tive... Uma postura aqui também, sempre correta, na defesa dos interesses de Santa Maria, dos trabalhadores da comunidade. Não pertence nunca pertenci a partido de trabalhadores, porque vi gente aqui de partido de trabalhadores votando contra o povo. Então, eu acho que eu estou aqui cumprindo uma missão, e não é porque eu estou aqui desde 92, perdi uma eleição, essa que eu fiquei três anos fora de suplente, as outras eu sempre assumi ganhei quatro eleições e perdi duas, certamente eu tenho um trabalho e tenho uma história. E brigo aqui, luto, quando eu achar que a coisa não está justa. E vocês aqui, com certeza, terão muitos defensores, terão muita gente que estará ao lado de vocês, como eu. O importante nessa luta é buscar e não ter medo de enfrentar os desafios. E esse é um erro nosso, de todos, de não termos coragem de lutar pelo aquilo que é certo, pelo aquilo que queremos. Mas vocês vieram hoje aqui buscar esse apoio, mostrar a força num grande movimento que eu fiquei muito lisonjeado de ver vocês aqui brigando, independente de estar prefeito, de estar vereador, de ser ou não. Então, eu nunca tive procuração de defender aqui o indefensável ou porque, sei lá, eu sempre vim, vim com as minhas convicções, e talvez por isso não tive uma carreira longa fora daqui. Eu defendo as convicções e aquilo que o povo quer. Talvez seja por isso que eu esteja aqui e vocês de mim podem contar e acompanhem mais a casa. Acompanhem mais. Mesmo não vindo aqui, procure saber o que o seu vereador faz, o que, que ele briga aqui. Porque muitas vezes voto aqui e vocês não ficam nem sabendo o que, que eles votaram e votaram contra o povo, contra o trabalhador. Tem gente boa? Tem. Mas tem que acompanhar o trabalho. Aí vocês verão muita coisa, até principalmente na hora de escolher. Vote em quem quiser. É uma livre escolha. Mas acompanhe, pelo menos. Saibam quem vocês estão dando o voto, porque são pessoas qualificadas. Não jogue o voto fora. Não jogue o trabalho de muitos que poderiam estar sempre aqui, com vocês contando. Então, não quis ser repetitivo, poderia falar outras coisas. Diferente do que já foi falado, mas vim aqui, nesses meus dez minutos, para dizer que estou e nem precisaria ao lado de vocês. Não vou falar hoje, estou colocando um projeto de sugestão com relação ao meio ambiente, é, da vinda aqui do prefeito de Osório, e que é, colocou que está sendo feito lá, e hoje Osório é uma das maiores cidades em qualidade de vida. Está ali o projeto de sugestão que eu vou protocolar e até vou, junto com o Jorjão, convidei o vereador Jorjão, que esteve comigo, e até vou convidar a todos os 21 vereadores para assinar esse projeto, e encaminhar ao prefeito. Hoje, se tu joga um sofá, joga na rua, joga o lixo, liga para a prefeitura e se criar lá um trabalho para recolher esse sofá, para recolher um fogão, uma geladeira, e também com relação a, a, ao lixo que hoje é uma vergonha a, aqui na cidade. Mas depois eu vou falar mais sobre o projeto que o momento hoje não foi propício, não é pra, para isso. E até deixei ali mais justificativa, não teria tempo suficiente para falar isso. Então conte comigo e não conte comigo pelo aquilo que o povo não quer. Então, encerrando, não vou usar todo o tempo, presidente. Estar aqui nessa casa, entrar aqui, talvez seja fácil. O difícil aqui é permanecer sem um grande trabalho, sem estar ao lado do povo. Esse é o maior desafio daqueles que têm vida curta aqui e aqueles que acabam não sendo justos, é, indo para outro lado, como já aconteceu em outras legislaturas e agora. Pensem bem e realmente eu estou aqui hoje feliz em vibrar, em ver vocês vir aqui e pedir esse apoio a esta casa, e receberam quase que maciçamente né, esse apoio, e mesmo sem ter no projeto, mas já foi uma força para mostrar que vocês não estão é, fora, não estão sozinhos, que não estão unidos. Vocês vieram aqui mostrar uma força muito grande que poucas vezes eu vim nessa casa, a não ser os professores aqui que vinham na década de 90 e depois não vieram mais. Fora os professores, poucas vezes vi vaias, vi aplausos, vi a casa bastante lotada e pessoas vindo aqui para buscar esse apoio. São de parabéns, porque nem sempre essa casa veio aqui com um pedido de um coro de, de socorro para que não haja uh, projetos inócuos. Parabéns que venham mais vezes aqui. E que acompanhe também o que acontece aqui, que muitas vezes o povo não, não sabe e deixa para lá. Continue brigando, lutando, porque esse desafio, acho que é a questão de se resolver o problema da saúde, a recém está começando. Porque estão matando. Os governos estão matando a saúde e eu sei que é todos os dias, três, quatro, me pedindo para fazer intervenção cirúrgica, cirurgia daqui ali. Até às vezes, algumas, às vezes, a gente usava um pouco. Conseguir, mas hoje o caridade nem SUS e nem gratuidade atende, sobrou só para o universitário que não está dando socorro a essa demanda. Continue brigando, meus parabéns aos que estão aqui ainda, eu sei que os outros têm compromisso, saíram, mas que leve esse recado. Essa luta vai muito tempo, vai durar muito e cobre dos futuros candidatos o comprometimento deles com vocês. Muito obrigado. Próximo orador, o vereador Daniel Diniz, da bancada do PT, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, que conduz os trabalhos nesse momento, vereador pastor João Chaves, senhoras vereadoras, Senhores vereadores, uma saudação especial e carinhosa ao público que nos prestigia aqui em nossa casa legislativa, a casa do povo, e também aqueles que nos prestigiam com a sua audiência pela TV Câmara. Quero senhor presidente utilizar esse espaço regimental para cobrar da Secretaria de Infraestrutura do nosso município de Santa Maria, mais comprometimento com a população do nosso interior. Vereador Manuel Badic, meu amigo, meu conterrâneo, nosso parceiro, vereador Luciano Guerra, um grande lutador, um defensor da população também do meio rural. Queremos a união dos 21 vereadores: vereadora Sandra Rebelato. Vereador Werner Hempel. Vereador Jorge Trindade. Vereador Marcelo Bizonho. Vereador César Gaim, vereador João Carlos, minha querida amiga professora Marta Zanella. Meu grande parceiro, vereador Demar Poçobon. Quero conclamar. Aos vereadores presentes neste momento, que nós precisamos nos dar as mãos, vereador Marcelo, para a população do nosso interior. O que está acontecendo com o povo do interior é uma verdadeira humilhação. O povo do interior está sofrendo como nunca na história de nossa cidade, em toda a história de vida do nosso município está sofrendo pelo abandono, pela irresponsabilidade e pela incompetência de determinados cargos de confiança que atuam ainda na administração do governo Schirmer de Farré. Este vereador foi atrás das informações e obteve que o município retirou, o vereador Luciano Guerra, retirou as macras que... Davam mais ou menos uma pincelada nas estradas do interior. E tive a oportunidade, comunidade santamariense, de prestigiar, juntamente com o nosso atual deputado estadual, Valdeci Oliveira, uma festa, vereador Luciano Guerra, da terceira idade, lá no Distrito de País, lá na comunidade de País, vereador Werner Hemp, aonde que lá estavam. Mais de 500 pessoas presentes num grande evento, vereadora Demar Poçobon. E a população, a população nos enxergou e veio até nós conversar sobre a situação de abandono da estrada principal chamada Pedro Fernandes da Silveira. Essa estrada, para quem não conhece, é a principal ligação do bairro Camobi, a sede do distrito de País e na sequência vereador Luciano Guerra, o senhor que conhece cada passo desse interior, na sequência vereador Manuel Batic, que também é daquela comunidade, como eu também sou, leva até a comunidade de São Geraldo. Até a comunidade de São Geraldo, vereador Werner Hempel, vereador Ovidio Maier Somente vocês conseguem passar lá de jipe. Somente as estradas do interior hoje, especialmente do de país hoje, pela situação de abandono, pela covardia, repito, pela covardia e pela omissão da administração atual. Está lamentavelmente uma vergonha, uma vergonha internacional. Não é mais nem municipal. Se nós botar nas redes sociais, na internet, com certeza será uma das piores estradas, piores estradas, que este Estado do Rio Grande do Sul, que este Estado do Rio Grande do Sul tem no seu momento, vereador Ademar Poço Bom. Lamentavelmente, lamentavelmente, eu repito, a covardia e a omissão do governo. Por que a omissão e a covardia? Porque eu quero acreditar que o governo não consegue deslocar até o distrito Fazer com que o seu prefeito coloque nos borrachudos ou nos buracos que estão interrompendo a passagem pelo menos duas ou três cargas de pedra para que as pessoas tenham condições de ir e vir. Lá, vereador César Gain, meu amigo vereador César Gain, lá tem pessoas, tem seres humanos, tem pessoas que se deslocam, vereador Manuel Bad, para vir trabalhar, para vir exercer as suas funções. Na nossa cidade, no nosso bairro, na nossa universidade, vem cumprir as suas obrigações, mas os seus veículos, os seus meios de transporte estão totalmente prejudicados, prejudicados pela inércia, pela inércia, pela falta de competência e responsabilidade de quem deveria dar sustentação e condições para que as estradas do interior tivessem melhores condições. E eu digo isto por porque, porque era muito fácil, vereador vídeo Era muito fácil subir aqui nas mesas, vinha aqui na tribuna como vinha vários vereadores, Cláudio Rosa, João Carlos Maciel, Tubias Calil e outros vereadores que vinham fazer oposição ao nosso governo na época e diziam que era falta de competência para administrar as estradas do interior. Diziam que era falta de gestão. Vereador Werner Hempel. E aí pegavam um balde e um lá para o calçadão fazer demagogia. Isso eles tiveram a oportunidade de resolver em oito anos. E o que, que está acontecendo nas estradas do interior, vereador Ovidio Maier? As estradas do interior pioraram dez vezes mais do que era na administração do ex-prefeito Valdeci. Pelo menos nós dava atenção. Para a população, se não tinha condições de resolver, mas nós ia lá e apagava o um incêndio. Hoje nem isso, hoje nem isso. O governo que ia resolver os problemas do interior, quando o doutor Farré ia para as festas e dizia: agora, vereadores, agora nós vamos resolver. Nós vamos resolver porque eu, doutor Farré, vou estar assumindo uma função estratégica no governo do prefeito Schirmer para cuidar bem do interior. Põe cuidar bem do interior, doutor Farrei. Lamentavelmente, o senhor disse que ia resolver o problema da saúde. O senhor disse que ia cuidar das estradas do interior, do povo do interior. Lamentavelmente o senhor abandonou, abandonou as festas que o senhor gostava de ir. Mas acredito que agora, agora que o senhor anda se definindo aí com algumas pessoas, umas pombinhas que gostam de voar, né, com certeza, com certeza o senhor vai voltar a andar pelas festas do interior. E o senhor vai cobrar. Vai cobrar. E o povo tem que saber quem anda com quem, quem anda com quem no, no próximo período. E nós vamos cobrar. Eu vou cobrar muito aqui nessa tribuna. Vamos dar nome aos bois, vamos chamar a responsabilidade de quem assumiu determinados compromissos na campanha eleitoral. Portanto, senhoras e senhores vereadores, queremos sim mais atitudes mais atitudes do governo em relação às estradas do interior mais compromisso, porque lá moram cidadãos e cidadãs, usuários da nossa cidade, pessoas que dependem do deslocamento para ir ao hospital, dependem do deslocamento para estudar nas nossas universidades, depende daquela estrada para vir exercer a sua função e o seu direito de trabalho. Portanto, isto não pode mais continuar do jeito que está. A falta de comprometimento das, com as estradas do interior é uma vergonha. E eu tenho informações privilegiadas de que foram retiradas as patrolas que davam uma passadinha, uma passadinha nas estradas do interior e trouxeram para apagar os incêndios aqui na cidade, que também precisa, que também tem que ter. Agora, não dá, vereador Luciano Guerra, para puxar o cobertor e destapar os pés. No nosso tempo, nós tínhamos três patrolas apenas. E essa administração, vereador João, tem mais de seis patrolas, mais de seis equipamentos para fazer a manutenção. E o que, é que está acontecendo? E nós abrimos uma comissão especial que amanhã será instalada a partir das 11 horas. Este vereador com presidente, vereador Manuel Batic, e vossa excelência, vereador João Chaves, que nós vamos averiguar o que, é que está acontecendo com o maquinário da Prefeitura de Santa Maria, porque tem funcionários parados lá parados querendo trabalhar e a prefeitura de Santa Maria contratando empresas privadas para realizar um serviço que nós queremos investigar, inclusive as questões legais sobre eles. Muito obrigado a todos. Próximo orador, o vereador Maier, da bancada do PTB, pelo espaço de 10 minutos. estimado presidente em exercício, pastor João Chaves, vereadoras, vereadores, público aqui presente, telespectadores de casa. Uh, com respeito à questão das estradas aí do interior que o vereador Daniel Tiniz colocou, é, é uma verdade. Talvez seja até um pouco pior. Hoje em dia, muitas estradas do interior elas não estão ruins elas já nem existem mais a estrada nem existe a nossa região de Banhados né que é uma parte de Santa Flora já não existe a estrada com respeito a toda essa discussão que passou a tarde aqui na Câmara de Vereadores de um projeto que ainda não temos né, aqui na casa sobre a redução da carga horária dos médicos manutenção do salário e tal eu Quero só fazer alguma colocação para que os colegas vereadores né, pensem no momento até de decidir saber a gente médico que trabalha com os outros profissionais como que as coisas acontecem. Ah, a minha especialidade é uma especialidade é, basicamente cirúrgica, quer dizer que eu Dependo, o meu trabalho é o trabalho de fazer cirurgia. Para cada paciente que eu vou operar, porque as pessoas têm uma ideia assim: o médico vai operar, e então ele resolve tudo, é tudo lá com ele, e, e as coisas são assim. E não é desta maneira. Para eu operar um paciente, eu tenho que falar, pastor João Chaves, eu tenho que falar pelo menos com 20 pessoas. Se uma delas não estiver de acordo, a minha cirurgia não sai. Por exemplo, eu tenho que falar com o um técnico de raio-x. Se ele não fizer a radiografia, não for na sala de cirurgia, dar o suporte radiológico, a minha cirurgia é suspensa. Eu tenho que falar com a enfermeira da unidade, onde o paciente está internado. Se a enfermeira da unidade. Não tem a condição, o quarto ideal para receber meu paciente, cirurgia não vai sair. Eu tenho que falar com a enfermeira do bloco que comanda todos os materiais que tem no do bloco. Se ela não estiver atenta isso aí, não vai sair. Ah, sempre tem um funcionário da parte de higienização que limpa a sala de cirurgia, que te dá uma sala em condições. Muitas vezes a gente chega para operar e diz assim, mas doutora. A sala que o senhor vai operar ainda não está limpa. Se não limpar essa sala, a cirurgia não sai. Quer dizer que nós trabalhamos com um grupo muito grande de profissionais, vereador Manuel Badkin. Desde a telefonista do hospital, a telefonista do bloco. Se a telefonista, a secretária que está lá no bloco, marcar a minha cirurgia numa hora errada, já não vai sair ou vai atrasar todas as cirurgias do dia. Quer dizer que, no fim, o médico ali, ele é um dependente de um grupo de profissionais que trabalham profissionais que trabalham na área de saúde. Todos têm que funcionar da mesma maneira. Eu tenho que falar com o laboratório, com o banco de sangue, com o raio-x, com o cardiologista, com o anestesista, com a enfermeira da unidade, com a enfermeira do bloco, com a técnica de enfermagem do bloco, com o instrumentador. Quer dizer, eu vou a 20 pessoas. Então, quero dizer para os executivos, para essa prefeitura, que na verdade todos os profissionais que estão envolvidos nesse setor de saúde são profissionais que têm que estar Valorizados devidamente, devidamente alinhados em sua função e em seus ganhos. Eles têm que ter uma valorização devida, não adianta nós chegarmos aqui né, e privilegiar um grupo lá, de uma meia dúzia de médicos, é, reduz a carga horária, mantém o salário, para uma meia dúzia. Nós temos que pensar num todo, senão não funciona. Eu sempre me preocupa muito a minha atividade. Eu sou até, até dos que digo assim, vereadora Sandra Rebelato. De todo ali o meu envolvimento, a atividade mais fácil que tem, parece mentira, a atividade mais fácil, é, vereador Marcelo Bisonho, é operar. O mais fácil é operar. O difícil é o resto. Difícil é tomar marcar a cirurgia, falar com a telefonista, falar com o laboratório, falar com o banco de sangue, né? falar com, com quem faz a higienização, com quem agenda tudo, com quem autoriza no Unimed, com quem autoriza no IP. Tudo isso aí é complicado. A atividade, realmente, que é mais. Também eu não sei se é mais fácil, porque a gente domina. Mas aquela ali não me preocupa, me preocupa o restante. Claro que isso aí varia, às vezes, de hospital para hospital, tem hospitais que têm uma eficiência maior nesse sentido, outros uma eficiência menor. Eu penso que esse projeto que vem aqui para a Câmara de Vereadores, que eu até tenho até muita dúvida se vai vir o projeto, tenho muita dúvida, porque deva ser muito bem discutido e a gente não pensar assim que. Só um grupo ali. E mesmo assim, ó, por exemplo, por que, olhem só, por que, vamos supor eu, falar em mim, que não é bem assim, pode estender a outros, por que eu não fiz um concurso para ser médico da prefeitura? Eu não fiz concurso porque eu achei que a carga horária era muito grande e o salário era muito pequeno. Mas agora se diminui a carga horária, deixando a carga horária pequena, daí eu que não fiz o concurso eu digo, eu digo o N médicos que não fizeram concurso, eles estão prejudicados. Eles não fizeram o concurso da prefeitura porque a carga horária era muito grande e o salário era muito pequeno. Só que agora se tu encolhe, encolhe, encolhe a carga horária, agora daí passa a ser atraente. Daí aquele que não fez está em prejuízo. Quer dizer que senhora, estou, eu, eu sempre posso também falar por mim. Eu trabalhei quase 30 anos, falar em carga horária, eu trabalhei quase 30 anos no Hospital da Brigada, e qualquer um lá pode dizer, eu tinha 30 horas semanais, tinha 30 horas, e cumpria 60. Eu tinha 30 e cumpria 60. Nunca tirei férias. Sempre dizia assim, ó, no setor onde na sala dos médicos se colocava ali o plano de férias, porque para não tirar férias todos ao mesmo tempo, se colocava um plano de férias. 30 anos eu escrevi assim: não férias. Então esse negócio de carga horária, falar para mim. Né? Na verdade, tem que falar para as pessoas que não cumprem, que como eu não convivo com essas, eu não sei dizer, mas realmente parece que isso existe. Inclusive, parece que tem gente assim que tem 40 horas semanais e quando cumpre, cumpre cinco. Isso aí realmente é algo que existe. Seriam as minhas colocações de hoje. Uma boa tarde, obrigado. O Último orador do grande expediente, o vereador Manuel Bardo, que da bancada dos Democratas, por espaço de dez minutos. O senhor presidente, vem nesse momento como também um dos 21 vereadores desta casa. E pena que o vereador Isaías Romero não está, a, está lá no plenário. Então, vereador, eu acho que o mínimo a sua posição, no meu entender e respeito, é um pouco deselegante com esse plenário. Porque, quando se fala em comissão, todos sabem, está estampado na casa e não há obrigatoriedade de um vereador, todas as vezes que se pronunciar, inclusive o senhor já falou pela comissão, já, já usou o espaço da comissão para fazer uma audiência pública e lhe dê a liberdade da condução dos trabalhos? Não vou lhe dar parte, a, a não ser posterior. Então, né? então, pode, vereador, tranquilamente. E eu acho que nesta casa nós trabalhamos em conjunto. E quando se fala numa comissão, se fala no nome de todos. Se cada vez que for falar na comissão tem que dizer o nome dos vereadores, na minha concepção, não. Respeito a sua. É, e já de antemão dizer, amanhã e lhe convoco às 14 horas nesta casa, assim como nos demais vereadores, e que o senhor deveria ter ido também, na discussão que fizemos sobre esse tema, sobre esse tema, às 14 horas. Mais médicos, precariedade das unidades... São um garantir, garantir a palavra do vereador eu que está na Eu gostaria que acontecesse a, pala a palavra minha a presidente. Então, eu acho que nós temos que ter mais respeito entre nós, colegas, dentro desta casa. Então, é, Dizendo isto, convido todos os demais vereadores e a Comissão de Saúde está convocada para amanhã às 14 horas fazer esse debate, que é também solicitado pelo vereador Daniel Diniz, que temos uma reunião às 11 horas e que estará presente. Nós vamos dar prioridade, vereador Daniel Diniz, para os mais médicos, que foi solicitação de Vossa Senhoria, que é de uma outra comissão, mas que também está, interesse... está preocupado com a saúde do município. E dizer aqui também com relação à fala e mais que justa, talvez na forma que colocou, mas a sessão estava é, suspensa, daquela menina da área da enfermagem. Ali foi um desabafo da realidade da saúde, porque o médico tem o seu papel, o farmacêutico e eu digo isto como agora não como vereador, mas como educador em todos os cursos da área da saúde já ministramos aula na medicina, farmácia, enfermagem, fisioterapia, é, entre outros cursos, e cada um deles tem o seu papel, e por isso que eu disse que nós temos que tratar a saúde como um todo. então, é, a farmácia hoje, qualquer dispensação de um medicamento tem que ter a farmacêutica, sim. o médico faz a prescrição, mas o, a, o farmacêutico é importantíssimo na área da saúde. imagine um posto onde não tem um farmacêutico para fazer a dispensação do medicamento. O que, é que adianta termos o um médico? Não sou contra o médico. Acho que o salário é irrisório. Os valores que nos, nos passaram na reunião que lá tivemos, mas também acho que de repente os valores que estão recebendo os farmacêuticos, os enfermeiros, os fonoaudiólogos, os fisioterapeutas também são irrisórios. Eu acho que é uma discussão bem mais ampla e devemos trabalhar nesse sentido. A fisioterapia. Uma criança nasce com uma má formação, o médico detecta quem é que faz todo o acompanhamento e, de repente, evitando que essa criança tenha uma sequela para o resto da vida. Eu fiz o terapeuta. Então, na minha concepção, quando se fala em saúde, nós temos que entender como um todo. A área de odontologia, de repente, uma extrai um dente, uma, é, uma, uma infecção, daqui um pouquinho tem uma infecção generalizada e, e, e uma morte por a extração de um dente e as suas consequências. Na nossa área, vereador Paulo Ayrdenardim, a zoonose, que aí estão, e que muitas vezes nós orientamos os médicos, orientamos os médicos, aonde nós trabalhamos na leptospirose, salvamos muitas vidas, e que no passado veio alguns da área da saúde dizer que não existia no nosso município, talvez por questões políticas partidárias. E aí, eu, a, a fonoaudiologia... A terapia ocupacional, vereador é, Luiz Carlos Fortes, que o prefeito está mandando para esta casa um projeto de lei para alguns cargos na saúde, nós vamos ficar atentos, porque se não tiver o terapeuta ocupacional, nós vamos pedir que, que seja incluído ao líder do governo, vereador César Guem, por entender que o terapeuta ocupacional hoje é uma necessidade, parece-me que está contemplado. E, é, estiveram num, num, num debate, numa discussão. Isso. Os enfermeiros, já falei, os técnicos de enfermagem, os agentes comunitários de saúde, aqueles que ensinam a lavar uma mão, fazer uma higienização, porque a, a saber conduzir, mostrando que a água tem dois caminhos, a vida ou a morte, mostrando que a água, 80% do nosso corpo é constituída dela, e se tiver uma água poluída, as doenças estão aí. Não adianta nós irmos para a ponta da saúde se, não esquecer, se nós esquecermos o básico, o básico, que é a educação dentro da saúde. É onde muitas vezes os agentes de saúde vão ver o hipertenso, o diabético, aqueles que têm doenças infecto-contagiosas, como tuberculose, AIDS, e, entre outros. Inclusive, aproveitando também e já pedindo aos membros da Comissão de Saúde. Que na próxima segunda-feira, às 14 horas, e tem mais vereadores, na próxima segunda-feira, às 14 horas, uma audiência, vai ter uma audiência, depois vou passar o horário bem certinho, com relação ao secretário, nós vamos estar em viagem, sobre H1N1, que o deputado é, Valdeci Oliveira está é, fazendo esse debate em Santa Maria. E. Dizer, vereadora Ademar Poço Bom, que esse projeto que o seu irmão colocou na Assembleia da vacina para o H1N1 de toda a população do Rio Grande do Sul e que nós botamos como projeto de sugestão nesta casa por entender que hoje todos são fatores de risco. Nós vamos levar a Brasília, vamos entregar aos nossos deputados e que tem uma lei federal, sim, porque não, que do Estado. São Paulo, de repente, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, seja obrigatória a vacina H1N1. E por que, que eu digo esses estados e não no Brasil como um todo? É que nem nós pensarmos na malária, na febre amarela, que é norte-nordeste. O H1N1 é uma patologia que está no nosso meio e que nós temos que vacinar para salvar vidas. E finalizo, então, dizendo a, a, ao vereador. Que, que antecedeu e, e ledou agora, se o senhor quiser, vereador Isés Romero, pode fazer a sua manifestação, mas entendo que a Comissão de Saúde é um todo, e a qual o senhor faz parte, e não deveria, da forma que o senhor colocou, na minha situação, considero como uma, foi descortês com esse parlamentar. A palavra é sua, ainda tenho dois minutos, o senhor pode usar. Tá bem. Então... É... Tá, isso, é pessoal. melhor. É verdade. Posso, esse debate é interessante. Eu, é, vereador Romero, não pode usar eu? nesse espaço de comunicação. De não, não, eu não, eu não estou, eu não estou em comunicação de liderança. Eu estou dentro Está do meu espaço regimental de 10 minutos e ele pode falar assim. Tá, vereador, tenha bondade. Tem dois minutos. Eu, de maneira nenhuma, quis ser deselegante com Vossa Excelência. Nem foi, nem pensei nisso. E ainda expliquei. Eu acho que o vereador esqueceu de falar dos integrantes da Comissão de Saúde. O senhor usou. O espaço da Comissão de Saúde. Eu também poderia pedir o espaço da Comissão de Saúde. Logicamente, senhor presidente, poderia deferir ou indeferir. E aí eu só citei que nós tínhamos sete. Logicamente, que eu estou há 20 anos graças nessa casa, que eu sei que é os 21 vereadores que vão decidir. A comissão tem várias comissões. E não, eu sei que o senhor também não fez por mal, não fez por, por interesse. Mas, de maneira alguma, eu quis ser deselegante. Ou, Tudo ou, bem. Qualquer então, coisa. lhe agradeço Mas, que, e entendo dessa que forma. Porque eu não fui, eu vou em todas as reuniões, eu não fui porque eu estava em viagem. Tá essa Nessa sessão que o senhor então, falou, que teve lá a reunião, eu estava em viagem. Então, é, de maneira nenhuma, eu, eu nunca fui desrespeitoso com ninguém aqui nessa casa. E se tá eu bem. tenho que falar, eu falo na frente, como eu cheguei ali e falei. Então, tá. Então, seria essas nossas considerações e dizer que também foi colocado aqui nesse plenário na tarde de hoje. Que nós estamos atentos com o plano de saúde dos servidores do município e é uma bandeira que esta casa levantou, presidente, e que vamos, se Deus quiser, fazer essa conquista. IP a todos os servidores, porque entendemos que é um dos planos de saúde hoje no Estado do Rio Grande do Sul e lembrar que o Sindicato dos Professores do Estado do Rio Grande do Sul estão fazendo uma tempestade num copo d'água e falando uma inverdade a respeito do IP. E que talvez esteja predicando todo o município de Santa Maria. Obrigado. Obrigado, vereador Maneco. Nós vamos interromper a sessão por alguns minutos para conversar com todos os vereadores, para definir aqui tem um assunto para nós definir ainda Mas, na hora antes, do eu dia. Não posso usar o terminal, minha conclusão com o vereador Maneco? Explicação é pessoal, três minutos que eu tenho direito. Não, é, de... Ele falou Ele de... me citou várias vezes. Tá, mas tudo bem. está então, interrompido a sessão logo após. Nós vamos discutir isso aqui também junto. Por favor, todos os vereadores possam vir até a mesa. Mas isso não, não sei se é discussão. Nesse momento, não pode fazer isso. Mas vou botar lá na frente. Ah, que é que se né? Tá, vamos reabrir a sessão. Vereador Edmário Poçobón. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito a Vossa Excelência o espaço de comunicação da Comissão de Políticas Públicas. Deferido. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que nos assiste, aqui nas galerias e telespectadores da TV Câmara. Senhor presidente, não vou fazer o uso dos dez minutos, mas preciso fazer aqui um comunicado, em nome da Comissão de Políticas Públicas e também em nome da Comissão Especial da Iluminação Pública. Que tem como presidente o vereador Daniel Diniz. Na quinta-feira, senhor presidente, e por isso chamo vossa atenção, que o senhor já tem uma agenda marcada com o nosso prefeito, às nove horas, a qual esse vereador, como presidente da Comissão de Políticas Públicas e como membro da Comissão Especial de Iluminação Pública, não poderá se fazer presente. E, logicamente, que Vossa Excelência tem toda a autonomia para representar o poder e representar os 21 parlamentares. Mas chamo a atenção para Vossa Excelência que já temos na casa marcada uma reunião pública uma reunião pública com o pessoal da iluminação pública dessa empresa, que empresa quanto? que foi a que rompeu o contrato agora, ou a prefeitura rompeu, ou a empresa rompeu, e nós vamos ver, ouvir a versão desta empresa. Então já está agendada essa reunião pública na quinta-feira às 9 horas na sala de reuniões. Quinta próxima agora às 9 horas na sala de reuniões. Então chama essa -se atenção, senhor presidente, que é uma reunião de extrema importância, porque hoje e aqui não peço desculpa se algum vereador da comissão entender mal, até porque nós temos vereadores da, da base do governo, vereador João Carlos, V. Excelência, que é da nossa comissão. Não estou fazendo crítica ao governo, mas chamando atenção para o estado, de, nas condições da iluminação pública que a nossa cidade está por conta da falta da empresa. Né? Então, não estou aqui, não estou usando espaço de, de oposição, e sim o um espaço de comissão de políticas públicas, onde estamos tratando essa demanda de extrema importância da nossa cidade, que também é segurança pública. Então, vereador Daniel Diniz, Vossa Excelência, que preside a importante Comissão Especial de Iluminação Pública, juntamente com a comissão. De políticas públicas desta Casa, nesta importantíssima reunião, às 9 horas, na sala de reuniões. Falei isso, senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, porque Vossa Excelência iria marcar uma reunião com a secretária Vânia para as 10 horas de quinta-feira, então peço, em nome da Comissão de Políticas Públicas, por tratar de dois assuntos de extrema importância, que seja marcado em outra hora devido a, a esta reunião com a empresa Quanto já está com bastante antecedência. Então, chamo a atenção dos senhores vereadores, lógico que a sala de reuniões não é muito grande, mas aqueles vereadores que puderem e quiserem participar, que vai ser a hora de nós fazermos aqueles questionamentos, vereador João Carlos, até para sabermos se houve falha do governo ou houve falha da empresa, e daí sim nós podemos esclarecermos ao município de Santa Maria, aqueles que passam, passam, que pagam as taxas de iluminação pública e que hoje têm essa demanda reprimida pela falta de reposição de lâmpadas. Então, seria isso. Não vou usar todo o espaço da comissão, mas agradeço a, a todos aqueles parlamentares que puderam ser fazer presente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Admar. Nós temos pedido a inclusão na hora do dia. Moção de pesar da família senhor, da senhora Maria Luísa da Silva Martins, de Autoria do Vereador Jorge Trindade. Nós vamos colocar em discussão... Discuss, nós consultamos os líderes. Se há... Todos concordam? Todos os líderes concordaram. Nós, em discussão, pedido de moção da Autoria do Vereador Jorge Trindade. Moção de pesar da família da senhora Maria Luísa da Silva Martins. É discussão. Senhor presidente, rapidamente aqui eu vejo Zula, o Cid no plenário. Pessoas que acompanham o Paulo o Ronaldo Martins, o Paulo Quadrado, né, que teve, veio a óbito a Dona Maria. Pessoa esta que, no mínimo, o reconhecimento por esse vereador, por pessoas que acompanham da relação de amizade, pelo trabalho que essa senhora efetivou na região norte da cidade, na pessoa do, do Paulo, dos seus irmãos, irmãos a vereador forte o senhor conhece muito bem, lá do Clube de Mães, o seu amor constrói, junto com a dona Enim, minha mãe lá. De dizer da importância, né? Finado Arlindo, também um colega da universidade, que foi homenageado também pelo esporte lá na, na Sede Campestre, na SUFIS, aqui nessa casa também, com a questão da moção que fizemos a ele. Mas da importância de nós dizer aos familiares, né? da dona Maria, Luísa, porque ela, com certeza, uma pessoa maravilhosa, uma senhora que eu lembro muito bem, este vereador, enquanto nas, na região norte da cidade, que, no final do pai, a vereadora Demart, tinha uma grande horta, e a gente todo dia lá colher bom tempero, a boa salada, né? E ela era freguês de caderno, diga-se passar todos os dias, e o contato nosso era frequente sem contar a interação que ela tinha lá com o clube de mães, o Armor Constrói, que hoje infelizmente não existe mais, que era no centro comunitário da Vila Quente está num completo abandono, né, completamente destruído, que era o ponto de encontro daquelas mães lá, daquela comunidade da região norte da Vila Kennedy. Dizer que que a gente pode fazer então essa moção, né, de pensar, de pensar, porque entender que ela a dona Maria representou muito, senhores vereadores, muito, naquela comunidade da Vila Kennedy. Seria isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Jorge Trindade. Em votação, a moção do vereador Jorge Trindade. Vereadores que concordam, permaneçam com a missão. Os que discordam, manifestam. Aprovada a moção de pesar. A discussão única, votação... Redação, nós vamos fazer em bloco essas duas. Redação final, vereadora Marta. Ah, redação final da PL 8369 do Poder Executivo, que extingue e cria cargos no quadro de pessoal efetivo do Poder Executivo Municipal e da outras providências. Ah, e a redação final da PL C 8348 do vereador Forte, de autoria do vereador Forte e vereadora Sandra Rebelato, que altera a redação do artigo 227... E do artigo 283 da Lei Complementar 92 de 2012 que dispõe sobre a consolidação, a consolidação do Código de Posturas do Município. A redação final está à disposição dos dois, dos dois, das uh, duas PLs na Diretoria Legislativa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação. Vereadores que concordam pelo mesmo, comissão discordo, manifesto. Aprovado. Projeto de Resolução Legislativa 3873 2016 ah, então, o projeto de é resolução legislativa, 3873, da mesa diretora, altera o horário das sessões plenárias ordinárias da Câmara de Vereadores de Santa Maria, especificamente no período de 9 de junho a 14 de julho de 2016, início às 14 horas. Projeto de exposição na diretoria legislativa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam com a missão. Se manifesta. Aprovado. Moção. 3723 autoria do vereador Forte, requer o envio de moção de congratulações à senhora Petrolina Barbosa Marques pelos 34 anos de excelente serviço prestado no USME. Em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação. Senadores que concordam primeiro comissão, discordo manifesta. Aprovado. Moção 3831 autoria do vereador Manuel Bade, que requer o envio de moção de congratulações à professora Ana Maria Buriol Londero pelo excelente desempenho na gestão escolar. Em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam com ministro, os discordo, manifesto. Aprovado. Moção 3836, de autoria da vereadora Sandra Rebelato. Requer o um envio de moção de congratulações ao senhor Coronel Giovanni Carrião pelo... Primeiro aniversário do Centro de Adestamento e Avaliação CAA Sul. Em discussão. Vereadora Sandra, questão de ordem. Questão de ordem, senhor presidente. Não há necessidade de eu discutir essa moção, considerando que o expediente nobre desta tarde justifica plenamente o pedido que hora eu estou fazendo. Obrigado, vereadora Sandra. Então, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Vereadores que concordam, manifestam. É, Permaneça como estão. Quem discorda manifesta. Aprovado. Nós vamos passar a segunda discussão em votação. Lei complementar 8347-2016. Autoria do vereador Jorge Trindade, insere inciso uh, 12º ao, ao artigo 339 da Lei Complementar número 92 de 2012, Código de Postura do Município de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão Especial, projeto e relatório da Comissão à disposição da diretoria desta casa. Em discussão. Vereador, autor do, da Lei Complementar, irá discutir pelo tema regimentado até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, o referido projeto que nos traz esta tarde na segunda discussão, projeto de lei 8347, é, de colocar inserir um inciso 12 segundo ao artigo 339 da lei complementar de número 92 de 2012 no código de postura do município de Santa Maria. Modificação essa que foi possível, e cabe aqui um agradecimento à vereadora Sandra Rebelato, todo especial, à vereadora Deile, pelo trabalho que efetivemos, vereador Bernardinho, nessa comissão. Inclusive com a audiência pública e a disposição que teve a secretária de Saúde né, e da Vigilância Sanitária, aqui presente, representando o município, né, da importância, vereadora Sandra, né, do projeto. Então, seria... O projeto de lei complementar, que tem por objetivo prevenir e proteger o município de Santa Maria do mosquito da dengue, tornando uma medida para a eliminação de objetos que detêm a água parada. Além da dengue, o mosquito aedes é aegypti é o transmissor da zika vírus e da chikungunya. As cidades brasileiras encontram-se em estado de alerta, pois há uma epidemia de zika. Uma doença com sintomas semelhantes aos da dengue. Foi confirmado pelo governo federal que o Zika vírus está ligado a uma má formação no cérebro de bebês, a microcefalia, e que no decorrer de 2015 foram registrados ao menos 1.248 casos em 30, 311 municípios, em 14 estados, a maioria deles no Nordeste. A presente iniciativa reveste-se de elevada importância em razão do alerta epidemiológico da localização de focos de mosquito aedes aegypti, transmissor da dengue, em nosso município e na epidemia da doença no Brasil, buscando adotar medidas preventivas contra a doença. A nossa sociedade ainda não se, não compreendeu a verdadeira dimensão da dengue, que se trata de uma virose cuja Cura depende praticamente do nosso sistema imunológico, havendo casos em que o quadro evoluiu para situações graves, chegando até a morte. O mosquito aedes aegypti, que com sua picada nos injeta o vírus da dengue, sobrevive em águas acumuladas e aloja-se em locais quentes de penumbra, sendo cemitérios locais propícios ao desenvolvimento de criadores desses mosquitos. Ali se colocam vasos, recipientes e outros objetos com a finalidade de enfeitar as sepulturas. Contudo, esses objetos ficam expostos, ao, ficam expostos ao tempo e muitos acumulam água da chuva, surgindo mosquitos que irão infectar tanto os que visitam o cemitério como pessoas que moram nas suas proximidades. A batalha contra a dengue é uma luta permanente e depende de Todos, em qualquer lugar, o tempo inteiro, de todas as maneiras. Entende-se que esta esta é apenas uma frente de luta contra esse mal e, infelizmente, muitas vezes só percebemos o perigo de sua gravidade quando temos alguém próximo acometido por essa doença. Dessa forma, considero que, nos termos do artigo 30 do inciso 1 da Constituição, Constituição federal compete aos municípios legislar sobre assuntos de interesse local que nos termos do artigo 6 º e artigo 196 da Constituição federal é dever do estado implementar ações sociais e econômicas que visam a redução de risco de doenças e de outros agravos bem como o fato de campanhas realizadas ainda não terem surtido efeitos do combate do mosquito transmissor da dengue e no atendimento da população santamarense, da necessidade de mobilização da população para o combate do mosquito Aedes aegypti, transmissor de, da dengue, e que a administração pública deve primar por observância do interesse público, em detrimento do interesse privado, quando, atuando em casos relativos à saúde pública, com extrema prudência, na busca da eliminação de risco de doenças, é a presente proposta visando especialmente a prevenção à saúde da população do município. Ainda que o trabalho de conscientização com relação a esta doença seja constante, tornando-se necessário medidas preventivas do poder público, principalmente em locais públicos, vereador Ademar, que pode se tornar um foco de, da doença. Esse projeto possui a finalidade de. Pro Proteger nossa sociedade em uma medida preventiva de proliferação dos mosquitos aedes egípcios, pois não existe outra medida senão o controle e o acúmulo da água que ficam depositados em pneus, calhas, vasos similares, e similares, em controlados em residências, terrenos, baldios e, por último, nos cemitérios. Apesar de inúmeras campanhas realizadas pelo governo federal, e demais mídias, não existe um controle eficaz da proliferação da larva do mosquito transmissor da dengue. Muitas vezes se faz necessário a visitas de agentes de saúde em residências e locais abandonados, como terrenos baldios e campos. Ainda se encontram muitos obstáculos na tentativa de combate ao mosquito aedes aegypti, uma vez que, na, que são indisponíveis os cuidados no cultivo. De plantas, evitando o acúmulo de água parada nos vasos e similares, com o intuito de prevenir, de prevenir e sensibilizar a população, pois temos a responsabilidade de evitar novos criadores desse mosquito. Nesse caso, os cemitérios, por conter vasos e similares, pode ser um esconderijo, um abrigo para a proliferação do mosquito e que poderá originar e ocasionar focos de doença em nosso mosquito, em nosso município. Portanto, por todos os motivos expostos, viemos apresentar esse projeto de lei complementar para ser aprovado por esse Poder Legislativo no intuito de termos uma legislação em nosso município que proíbe a colocação de vases similares e cemitérios, visto que já é lei municipal em vários municípios do estado do Rio Grande do Sul, cidades como São Leopoldo, Guaporé, inclusive no estado no estado de santa, santa catarina em algumas cidades e no estado do paraná para isso gostaria de socializar com os pares dessa casa da importância vereadores de que quando da audiência pública aqui vereador vereadora sandra a selene representando né a questão epidemiológica ou seja da da sua pasta, dizia a vereadora Dele, que esse projeto, senhores vereadores, vereador João, que preside essa sessão, de quando aprovado, seria, a vereadora Ademar, será efetuado uma força-tarefa entre todas as secretarias, por que, vereador Bádico? Senhor, quer, por excelência na questão específica em saúde pública também, mais um instrumento e vai estar, de fato, ajudando, vereadora Sandra. A cidade de Santa Maria. A exemplo onde esse projeto foi no estado do Rio Grande do Sul, Paraná, e Santa Catarina, na região sul, que a gente pesquisou, aprovado pelos poderes legislativo. Seria isso que teríamos para colocar os pares dessa casa, vereador Ovidio, porque tenho certeza que é um, vai ser mais um instrumento didático, didático sim, né, num enfrentamento isso que se torna assim cada vez mais um grande mal que nos preocupa e com bem diz todo mundo até ter um familiar a ser atingido, muitas vezes não pensa de campanhas como essa, de projetos talvez simples como esse que vem com certeza nos ajudar no enfrentamento. Seria isso, senhor presidente. O projeto continua em discussão? Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, permaneçam com estão e os que discordam, se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos senhores vereadores presentes nesta casa. Projeto de lei 8354, autoria do vereador. Questão de ordem, vereador. Sim, vereador. É, devido a alguns, alguns representantes dos catadores de material que é interessado no projeto foram né, para casa devido ao evento que aconteceu nesta casa. E aí aproveito também a importância do, do projeto que institui o dia do assessor parlamentar e solicito que sejam adiados dois projetos para a próxima sessão. Isso. Então, diante do pedido do vereador, estamos passando para a próxima sessão. Deferido. Nós temos dois, eh, encerrando a ordem do dia, temos dois eh, avisos de atividade pública aqui. Primeiro dia, o programa Dia Internacional dos Arquivos, uma atividade de comemoração do Dia Internacional dos Arquivos, uma manifestação em frente ao Arquivo Histórico de Santa Maria, um abraço no arquivo. Então, 9 de junho de 2016, a partir das 10h30, no Centro Integrado de Cultura Evandro Ber, Rua Apple 900, esquina com a Presidente Vargas. E outro pedido de ajuda pública que nós temos aqui informação é sobre pedido de doação de sangue. O, nós temos aqui um pedido então de doação de sangue. O Hospital de Caridade precisa de sangue A negativo e O positivo. Nosso horário de atendimento é de segunda a sexta-feira. Das 8 às 14 horas, sem fechar ao meio-dia. O endereço é o Serviço de Hemoterapia de Santa Maria, Banco de Sangue Hospital da Caridade, Centro de Diagnóstico e Tratamento no Hospital da Caridade, segundo andar, entrada pela Floriana Peixoto. Então, o ultinário público é o sangue a negativo, O negativo e o positivo. Com urgência, precisando de sangue no Hospital da Caridade. É questão de ordem e fazer uma correção, senhor presidente. A, a, o debate, a audiência pública sobre H1N1 será dia 20 próximo, 20 de junho, às 14 horas, com a Assembleia Legislativa, alguns municípios da região, inclusive Santa Maria nesse contexto. Dia 20, segunda-feira, às 14 horas, uma audiência pública. Através da Secretaria de Saúde do Estado, o deputado Valdeci Oliveira, sobre H1N1. Então, convite já feito para segunda-feira, então, dia 20. Então, não havendo mais nada a tratar, nós encerramos a presente sessão e convocamos para a próxima sessão, já no horário novo, às 14 horas, de quinta-feira, nesse mesmo lugar, nesse plenário. Uma boa noite a todos.